Boa noite a todos e a todas. É com muita alegria e muita honra que nós saudamos os nossos colegas da Colômbia, da Argentina, do México, de Portugal e também nossos colegas brasileiros que estão inscritos e participam desse grande evento, dessa grande ação da nossa rede de pedagogia. Então, nós estamos aqui dando continuidade à nossa segunda aula, né? E essa aula ela vai tratar da pedagogia dos sentidos e epistemes, a ciência da educação, das bases crítico-dialética e âmbito brasileiro, desculpem, metade do século XX ao século XXI, ministrada pela professora doutora Aline Mascarenhas e o professor mestre doutorando Jefferson Moreira. Essa aula é uma continuidade da aula anterior, que foi ministrada pelo professor doutor Leonardo Rolim Severo, cuja temática foi Pedagogia dos Sentidos e Epistemes, a Ciência da Educação dos Precursores Modernos. Esse curso de extensão, denominado Pedagogia como Ciência da Educação, Historicidade, Políticas e Processos Formativos, ele é uma das ações que integra a nossa rede, de pedagogia. A nossa rede nasce com o propósito de congregar pessoas que desenvolvam pesquisas referenciadas na pedagogia como ciência da educação e nos associando ao movimento de resistência a toda forma de ataques ao curso de pedagogia e na defesa do princípio de uma educação emancipatória, emancipadora e não mercadológica, na perspectiva de formar pessoas, pesquisadores, pedagogos e pedagogas, numa perspectiva de autonomia, de inovação, de criação e também de emancipação. Nesse sentido, a nossa rede tem como objetivo congregar pessoas interessadas na discussão da pedagogia como campo de conhecimento, curso e profissão no Brasil, fortalecer a defesa das dimensões constitutivas do campo da pedagogia, do campo de licenciatura em pedagogia e da profissão do pedagogo e da pedagoga, estabelecer uma rede de interlocutores nacionais, sobre o desafio de consolidação da pesquisa e da formação profissional no âmbito da pedagogia, promover uma agenda de eventos que articulem e deem visibilidade aos estatutos identitários que sustentam a pedagogia como ciência da educação, participar da criação de movimento de resistência em face das ingerências de políticas conservadoras e colonizadoras, que inviabilizam pautas emergentes na produção do conhecimento e na formação pedagógica de educadores relativas à diversidade, democracia e justiça social. E também, por fim, o objetivo é colaborar com outros movimentos críticos e progressistas na defesa da educação como direito humano e da sociedade democrática. Portanto, afilie-se à nossa rede, aí ao lado no chat a Luísa vai colocar o link, por favor, para que a gente possa se afiliar. Então, nossa aula de hoje tem como temática, reitero, Pedagogia dos Sentidos e Epistemes da Ciência da Educação, Bases Crítico-Dialética e Âmbito Brasileiro, metade do século XX ao século XXI. A nossa conferencista, primeira, será a doutora Aline Nunes Mascarenhas, que é doutora em Educação, licenciatura em Pedagogia pela UFS 2006, mestrado em Educação pela Universidade Federal da Bahia e doutorado em Educação pela Universidade da Bahia em 2015. Atualmente, ela é docente adjunta da Universidade do Estado da Bahia, atua principalmente nos seguintes temas: didática e formação de professores, pedagogia e educação em direitos humanos, vice-coordenadora do Grupo de Pesquisas Interlocuções entre a Educação e Direitos Humanos, Currículo e Formação de Professores, é um grupo cadastrado no CNPq, é associada à Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Educação, no GP4, didática, membro da Associação Didática e Prática de Ensino da ANDIP, vice-coordenadora da Rede Nacional de Pesquisadores em Pedagogia, a RETESP, nossa rede, associada à Rede Brasileira de Educação em Direitos Humanos, a REDED, VH,
e parecerista da revista Olhar de Professor e da revista Edusérie Ed Educare. Seja bem-vinda, professora Aline, à nossa aula de hoje, que é com muita alegria que nós vamos ouvi-la. O professor Jefferson da Silva Moreira, ele possui graduação em Pedagogia pela Universidade Estadual de Feira de Santana, é doutorando em Educação pelo Programa de Pós-Graduação em Educação da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade Federal de São Paulo, Unifesp. É integrante da linha de pesquisa Escola Pública, Formação de Professores e Práticas Pedagógicas, mestrado em Educação pelo Programa de Pós-Graduação em Educação da UFS, linha de pesquisa Currículo, Formação e Práticas Pedagógicas, especialização em Docência no Ensino Superior pela Faculdade de Tecnologias e Ciências, e participa do grupo de estudo e pesquisa sobre escola pública, infância e formação de educadores. Também é vinculado ao PPGE da Unifesp, do grupo de estudo e pesquisa Profissão Docente, Formação, Saberes e Práticas, na linha de pesquisa pedagógica, epistemologia, saberes e práticas, interesse de estudos e pesquisa das seguintes temáticas: pedagogia universitária, didática, formação de professores, aprendizagem profissional da docência, professores iniciantes em pedagogia, tanto em relação ao curso como ao seu campo epistemológico. E, por fim, é membro da Associação Nacional de Didática e Prática de Ensino e da Rede Nacional da REPED, que é a nossa rede. Seja bem-vindo, professor Jefferson, à nossa aula de hoje. Cada um de vocês terá 40 minutos para a exposição do conteúdo. Do conteúdo, e em seguida nós abriremos para as perguntas. Uma boa aula, muito obrigada pela presença de todos e de todas. Obrigada, Antônia, pela generosa apresentação, te agradeço muito. Quero dizer que é momento de satisfação e felicidade poder estar aqui fazendo diálogo com o professor Jefferson, né? E dizer que em 40 minutos, né, foi um desafio do qual eu aceitei, junto à REPED, fazer uma elaboração conceitual de algumas categorias do materialismo histórico, né? O materialismo histórico dialético, como todos nós sabemos, é um conteúdo denso, amplo, mas eu aceitei junto à REPED nessa aula iniciar com vocês um pouco de uma discussão. E aqui estou, então eu quero aqui agradecer a presença dos colegas, professores da educação básica que estão conosco assistindo, nossos colegas professores da universidade. Eu vi também que nós temos discentes do curso de pedagogia presente. Quero agradecer aos membros da REPED, que junto com nós têm pensado e problematizado a questão da pedagogia e com isso têm nos impulsionado, né, a promover cursos como esse. Agradecer aos colegas da ANDIP, que aqui estão, a Associação Nacional de Didática e Prática de Ensino, que junto conosco têm pensado algumas questões de ordem da pedagogia enquanto campo, né, da pedagogia enquanto curso e de um projeto formativo. Quero dar boa noite a todos. Estou aqui hoje e vou iniciar, então, a minha fala. São 19h40, eu vou ter aí até as 20h20 para dar conta, né, do recado a qual eu me proponho aqui com vocês. Então, nossa aula de hoje, a segunda aula, a primeira aula foi com o professor Leonardo Rolim Severo. A nossa segunda aula da Pedagogia dos Sentidos e Epistemes da Ciência da Educação. A gente hoje vai fazer um recorte para as bases crítico-dialética no âmbito brasileiro, especificamente, do século XX a XXI. Então, eu já fui apresentada, eu sou a professora Aline, e o professor Jefferson comigo logo dará continuidade. Pode passar, por favor, Jefferson. Bem, de onde eu estou? Eu tentei fazer uma apresentação para elaborar um pouco de quais ponderações, né, se colocaram para mim sobre o tema, para que a partir daí eu pudesse, então, fazer um desenho dessa elaboração conceitual que eu falei para vocês, para a gente começar o diálogo. Primeiro, eu entendo a necessidade que há, né, no cenário de uma elaboração reflexiva sobre o materialismo histórico dialético em tempos de negação dessa perspectiva teórico-metodológica.
Segundo, enunciar a estrutura do pensamento dialético a partir do materialismo histórico como pressuposto de transgredir um pensamento causalista de sociedade, em especial no âmbito, né, das pesquisas no Brasil. Terceiro aspecto, analisar as categorias que sustentam a análise do materialismo histórico dialético. Eu sei que é uma tarefa difícil diante do tempo, por isso que eu fiz um recorte para a categoria de trabalho, contradição, praxis e totalidade, que é a qual eu vou me deter aqui para fazer o diálogo com vocês. A partir daí, então, a partir dessas ponderações, eu vou tecer agora. Você passa, Jefferson, por favor, uma discussão para a gente pensar, né, primeiro, colocando quem são os autores, né, quem são essas referências conceituais que pensa, estrutura o materialismo histórico dialético. O materialismo histórico dialético ele foi elaborado por Karl Marx, né? Karl Marx aí, 1818 até 1883, portanto, a gente tem um século XIX, junto com Engels, que é de 1820 a 1895. E o materialismo histórico dialético é um materialismo teórico, metodológico e analítico para compreender a dinâmica e as grandes transformações da história e das sociedades. Bem, Marx, ele nasce na Alemanha, inicia efetivamente a sua trajetória teórica por volta de 1841. Aos 23 anos, ele se doutora em filosofia pela Universidade de Jena. E a partir de 1843 e 1844 é quando ele vai começar a se confrontar polemicamente com a filosofia de Hegel e, a partir daí, fazer a sua própria incursão, né, discussão teórica. O Engels, que é um parceiro de Marx, né, ele nasce também na Alemanha, numa cidade de Barmen. Ele foi um empresário industrial e teórico revolucionário que, junto com Karl Marx, fundou o que a gente conhece como socialismo científico ou marxismo. Ele é colaborador e amigo de Karl Marx. Ele completou a segunda e a terceira obra do Capital, quando o Marx não estava, né, mais vivo. É ele que dá continuidade aos trabalhos. E aí, para fazer essa análise, eu fui buscar a referência do professor José Paulo Neto, que é um dos pesquisadores no campo brasileiro sobre o materialismo histórico dialético, a partir de dois materiais, né, dois livros que ele tem, que é Introdução ao Estudo do Método, foi publicado em São Paulo, pela Expressão Popular, em 2011, e O que é Marxismo, pela Brasiliense, com a coleção de 2006. Eu gostaria de ressaltar que o Marx e o Engels, eles acabam sendo contemporâneos, né? Só para a gente situar um pouco da discussão que nós deixamos o aula passada com o professor Leonardo, que era o sentido de entender como se dava o conhecimento, como se dava a pesquisa, a pedagogia especial, né, quando a pedagogia começa a ser pensada cientificamente a partir do pensamento Herbert e do Ricardo. A gente chega ao final da aula do professor Leonardo entendendo que o Durkheim propõe uma pedagogia, que é uma pedagogia que tem base na ciência, mas uma ciência que se dá mais pela sociedade ou pelos fatos sociais em si, ainda fundada e fundamentada por uma questão empírica. E, paralelamente, nesse mesmo tempo que o Durkheim sociólogo, ele vai defender uma perspectiva teórico-metodológico, no âmbito das ciências sociais, né? O Marx, ao mesmo tempo, vai fazer uma incursão também para entender esse movimento teórico-metodológico, analítico, a partir da sociedade, mas com uma vertente diferente. Então, Durkheim, ele atenta seu estudo do fato social, mas o entendimento dele é de que a sociedade determina as ações do indivíduo, então é a sociedade que vai determinar o indivíduo, e Marx, ao contrário, ele vai procurar entender os movimentos da sociedade, de maneira que ele vai ter como objeto as relações sociais, a luta de classe, né, e a possibilidade dessa transformação, né, desses fenômenos sociais. Então, Durkheim, ele defende que o melhor método para se explicar a função do fato social na sociedade seria, por exemplo, através da observação, de maneira, por exemplo, adotada na época por uma perspectiva de cientistas naturais. Então, se acreditava, né, acreditava ele, que investigando as relações de causa e efeito, irregularidade, poderia, então, se chegar
é a descoberta das leis. Então, se funda no pensamento de Durkheim uma pedagogia, que é uma pedagogia ainda ancorada muito no que a gente poderia chamar da observação do empirismo. É claro que o fato, a sociedade é importante, ela evolui, e aí, paralelamente a isso, a gente vai ter uma estruturação da teoria marxiana, que ocorre em três linhas, segundo o professor José Paulo Neto, que é a filosofia alemã de Hegel, a partir da dialética, a economia política inglesa do Engels, né? Entendendo a economia não só no determinismo que se isola, né, e que se enquadra na economia, mas a economia como aspecto político, social e cultural, e o socialismo francês. A partir dessas três linhas diferentes, o Marx vai dar início aí à sua produção teórica, e essa produção teórica vai nos aprofundar um pouco no entendimento do que seria o materialismo histórico dialético. Você passa, por favor, Jefferson. Então, o método materialista histórico dialético, ele vai caracterizar-se por um movimento de pensamento através da materialidade histórica da vida dos homens em sociedade. Então, trata de descobrir pelo movimento do pensamento as leis que, fundamentais que definem a forma organizativa dos homens durante a história da humanidade. Conceitualmente, a gente pode dizer que o termo materialismo, ele vai dizer respeito à condição material de existência humana. Né? O termo histórico parte do entendimento de que a compreensão da existência humana implica na apreensão de seus condicionantes históricos. E o termo dialético tem como pressuposto o movimento da contradição, que é uma contradição produzida na própria história. Então, a dialética, ela é um princípio fundante do pensamento de Marx sobre o prisma de que o mundo não pode ser considerado um complexo de coisas acabadas, né, mas sim um complexo ou um processo de complexos, portanto, não se encerra em si mesmo como um fato dado, assim como pensava Durkheim, mas ele evolui, e evolui no sentido da própria história, porque essa história ela se movimenta. Então, a elaboração da dialética proposta por Marx tem o peso da influência do Hegel, mas Marx vai reelaborar esse conceito, porque nos achados aí, escritos que o professor José Paulo Neto faz, ele mostra para a gente que a ideia do Marx, da dialética, né, é uma ideia enquanto o mundo dos homens exige uma materialização, já que a humanidade ela é produzida historicamente, coletivamente. Já o pensamento, né, do Hegel, e o que fundamenta o pensamento dele da dialética, é o plano do espírito, o plano das ideias. É como se o fato da dialética ele ficasse no plano dos sentidos, na abstração. E o Hegel, o Marx, não. Ele vai além. Quando ele diz que esses homens eles podem materializar através da dialética e a partir de um pensamento que ele vai propor como um movimento de um pensamento dialético. Por favor, Jefferson. Então, o materialismo histórico dialético se inscreve, né, no âmbito da lógica dialética, que tem como fundamental movimento. Para falar dessa lógica dialética, eu me respaldei aí no Karel Kozik, que é Dialética do Concreto. Esse livro ele tem PDF, é interessante, porque ele vai trazer um pouco de como se dá, a partir dessa lógica dialética, né, desse princípio fundamental do movimento, essas leis, que é de uma interpenetração dos contrários, ou seja, a contradição, a unidade dialética, que são formadas ao mesmo tempo por opostos. Bem, o que é que isso quer dizer? Isso vai incorrer que o pensamento dialético, ele é um pensamento ainda calcado na que a gente chama da tese, antítese e síntese. Então, eu tenho uma suposta tese sobre algo, sobre um fato social, sobre um objeto. Eu vou elaborar uma antítese sobre ela, porque nem sempre esse objeto que eu tenho, esse fato dado, esse fato social, aparentemente ele é daquele jeito, portanto, me cumpre, né, o papel de utilizar a contradição para isso, e vou elaborar a partir disso aí uma síntese a partir dessa lógica do pensamento, do movimento dialético. Então, o pensamento dialético ele vai partir do pressuposto de que o conhecimento humano se processa no movimento em espiral,
Isso é uma coisa muito interessante. Então, o conhecimento humano, ele não é um dado, um fato dado unicamente, que não vai se processar através de mudanças, né? Eu posso ter uma tese, uma antítese sobre algo, produzir uma síntese, a partir daquela síntese, uma nova tese, antítese. Por isso que o Karel Kozik diz que esse pensamento, esse movimento, né, do pensamento dialético, ele é inspirado. Uma outra questão que a gente vai ter é o movimento do concreto pensado. Então, esse movimento vai se dar por um concreto, que é essa realidade aparente do que eu tenho, essa abstração de pensar teoricamente ao concreto pensado. Por que isso? Porque a realidade ela não se apresenta ao homem à primeira vista, diria o Kozik, mas deve ser dissecada em seus condicionantes históricos e materiais por meio de um movimento dialético, da contradição do vir a si, ou seja, como está, o que ocorreu para chegar nesse ponto e como poderá ser. Eu ficava pensando hoje, se a gente pensa da maneira como está posta e concreta e chega a nós a resolução 02/2019, a realidade concreta que está posta, né? E através do seu parecer, que é colocada como um concreto que vai salvar a educação, que vai dar a formação de professores, uma melhor qualidade. Então, todo aquele discurso aparente que está lá, ele precisa ser elaborado através de um pensamento ou de um processo abstrativo, no caso, nós, professores, pesquisadores, empenhados, a própria RETEG tem feito esse movimento, para partir desse processo abstrativo de conhecimento, chegar a uma lógica do concreto pensado. Né? Tipo que se fosse ali uma denúncia a partir da contradição, mostrando que esse concreto que está posto, né? Ele não é um concreto posto, ele é um aparente. Na medida em que eu faço uma imersão na sua essência, eu vou ao concreto pensado. Então, o materialismo histórico dialético, para organizar, estruturar, né, o seu aporte de conhecimento, ele vai trabalhar a partir de algumas categorias. Você passa, Jefferson, por favor. As categorias que compõem o materialismo histórico dialético são trabalho, praxis, mediação, contradição, totalidade, hegemonia e reprodução. Eu precisei fazer um recorte por conta do tempo e vou me situar aqui no trabalho, praxis, mediação, contradição e totalidade. Bem, primeiro, a primeira crítica que se faz muito ao materialismo histórico é que essas categorias elas não se enquadram mais na atualidade. O cenário é outro, se exige ao século XXI outras categorias. E aí eu acho bem interessante a análise que o professor José Paulo Neto traz, quando ele diz para a gente, olha, essas categorias elas são transitórias e são marcadas pelos processos de relação social dos homens. Então, veja, a ideia de que os homens se estabelecem nas relações sociais de acordo com a sua produtividade material, produzem também os princípios, as ideias e as categorias. Então, de acordo com as suas relações sociais. Por isso que essa ideia, né, e essas categorias, elas são tão pouco eternas como as relações que exprimem, ou seja, são produtos históricos e transitórios. Então, a crítica que é feita ao materialismo por alguns outros estudiosos, e aí eu coaduno com o professor José Paulo Neto, é uma crítica que vai se dar uma crítica rasa, porque o próprio Marx reconhece, né, e defende seu campo do materialismo histórico dialético com um movimento de vir a ser, portanto, um movimento histórico. Essas categorias elas podem ter outras incorporadas. E a gente sabe que as pautas hoje, né, as pautas nos convidam, nos convocam, convoca a pedagogia para pensar a educação como um fenômeno social com pautas que também são pautas atuais. Mas a primeira categoria que eu gostaria de tratar com vocês, que é a categoria de trabalho, você passa, por favor, Jefferson. A categoria de trabalho é uma categoria central na obra do materialismo histórico dialético. Né? A forma, então, de histórica de produzir a humanidade chama-se trabalho. Bem, eu gostaria de chamar a atenção que a ideia de trabalho, de acordo com Marx, ela não vai estar vinculada apenas a uma ocupação profissional, pela forma do que aos poucos esse conceito de trabalho ele foi atingindo, né, a nossa sociedade. O trabalho, como diz Marx, ele não é um fim em si mesmo, ele é uma mediação para atingir a constituição do ser humano e, portanto, é compreendido sob forma exclusivamente humana. Então, o trabalho ele tem uma outra lógica, que não uma lógica de ocupação, mas são essas relações cotidianas que nós, seres humanos, no nosso cotidiano, produzimos
para poder fazer o processo, né, de humanização, para poder produzir essa humanidade da gente. Então, em poucas palavras, a gente precisa, estamos afirmando, né, necessário afirmar, que foi através do trabalho que a humanidade se constituiu como tal. Então, é preciso que a gente nos detenha a essa categoria, mais de uma perspectiva, né, não tão fechada, numa perspectiva mais aberta, porque o trabalho, a partir do campo de vista, né, da próprio materialismo histórico dialético, vai ser uma mediação que vai nos impulsionar no nosso cotidiano, nas nossas relações sociais, para construir novas relações. A outra categoria, que é a praxis, por favor, Jefferson, você passa, ela tem um sentido diferente do que eventualmente se coloca, né? A praxis, ela é diferente da prática, e aí eu vou tomar emprestado aqui o conceito do professor Vasquez, filosofia da praxis, quando ele diz que a praxis tem um sentido diferente da prática, porque no sentido marxista é a possibilidade concreta de ação humana plena. Bem, a gente compreende, então, a ação humana plena como ação prática, concreta, pensada. Não ação prática, calcada no saber fazer, mas uma ação prática, concreta, pensada, consciente e consistente, de tal forma gestar e concretizar a transformação da realidade, né? E é justamente nessa defesa que nós, a Repede, né, temos buscado entender que, atualmente, a maneira como está posta a prática e o sentido de prática, que a palavra praxis não existe na Resolução 02/2019, ela é um sentido que instrumentaliza o trabalho, né, do professor, da professora, do pedagogo e da pedagoga, à medida que não visualiza a transformação da realidade no sentido de praxis, como assim se entendia a categoria de praxis a partir do materialismo histórico dialético. Então, a praxis do homem, o professor Karel Kozik vai dizer para a gente que a praxis do homem não é uma atividade prática contraposta à teoria. Ela é determinação da existência humana como elaboração da realidade. Para que eu elabore essa realidade, né, eu parto desse concreto, que é essa realidade, né, a partir desse pensamento abstrato, eu vou organizar a minha teoria junto com ela a serviço de uma transformação. Então, a praxis, ela é sempre ativa, é uma atividade que se produz historicamente, quer dizer, que se renova continuamente a se constituir praticamente na unidade do homem com o mundo no processo dialético. E, portanto, essa praxis, ela tem sido pensada, ferida, por assim dizer, ou melhor, ela é rechaçada nesse atual contexto de reformas políticas, né, de formação de professores, porque representa, de certa forma, um perigo. E quando eu simplesmente entendo a prática e trago a prática, eu vou simplesmente instrumentalizar, né? Esse professor, ele vai apenas reproduzir um saber. Por favor, Jefferson, a parte da praxis, a gente tem uma outra importante categoria, que é a contradição, é o princípio da contradição do materialismo, né? Ele vai indicar que para pensar a realidade é possível aceitar e é necessário aceitar a contradição, caminhar por ela e aprender com ela. Portanto, podemos dizer que só há contradição quando há movimento. Pela contradição, a gente caminha na busca de novas realidades concretas. A partir do movimento dialético, que podemos criar novas realidades, né? Uma realidade, que eu diria, uma realidade de superação do que estava posto. Então, sem as contradições, e são elas necessárias, né, dentro de um pensamento do materialismo histórico dialético, as totalidades, elas seriam totalidades inertes, como diria o professor José Paulo, totalidades inertes e mortas, né, sem sentido, sem significado. Uma coisa que eu queria chamar a atenção é que essas categorias, elas não se sobrepõem, nem são linear, elas são justamente esse movimento espiral, que é o movimento dialético, né? Que vão conjuntamente construir esse pensamento. Elas não se dão como primeiro e segundo no fator linear. Tá? Por favor, Jefferson, a próxima é a totalidade concreta. A totalidade concreta, ela também é uma categoria muito criticada, né? Ainda pelo desconhecimento de alguns estudiosos, e aí eu vou tomar mais uma vez os estudos do professor José Paulo Neto, quando ele diz que a totalidade concreta não significa, por exemplo, um amontoado de fatos.
Ao contrário, ele é um todo estruturado, dialético, no qual ou do qual um fato qualquer, classe, de conjunto de fatos analisados, pode vir a ser racionalmente compreendido. Então, a gente parte do pressuposto de que só há totalidade por haver contradição. E esse percurso vai se construir num complexo que vai do menor até o mais abrangente. É onde vai a busca por partículas que formam uma estrutura maior que a totalidade, uma totalidade concreta. Então, não é um todo constituído por partes funcionalmente integradas, né? Como se fosse um quebra-cabeça que eu vou encaixando as partes. A totalidade concreta, ela é macroscópica, de uma máxima complexidade, constituída por totalidades de menor complexidade. Então, o materialismo histórico dialético, ele não tem a presunção de analisar o fato e dar ele como analisado por um todo, né? Então, portanto, não se institui a partir de uma totalidade totalitária. Mas a totalidade concreta, ela vai se instituir entendendo que este fator, que esse fenômeno social analisado, né, neste contexto, ele tem diferentes nexos para ser produzido ou para ser pensado. Então, o materialismo, a realidade social, ela pode ser conhecida na sua concreticidade, que é a totalidade, como unidade dialética de base, de supraestrutura, do homem como sujeito objeto histórico social. Esse homem, que ao mesmo tempo é objeto, mas ele também é sujeito histórico social, que vai compor essa organização, né? essa estrutura em espiral para poder produzir e pensar a partir da sua investigação no fato que se, no objeto que se destina. Então, no processo de totalidade, as relações nunca são diretas. Então, elas sempre vão ser relações mediadas. E aí, a última categoria que eu analiso, que é a mediação. Na mediação, né, no materialismo histórico dialético, a capacidade que os homens e mulheres têm de transformar a natureza está nas mediações que podem fazer diante das coisas que os desafiam. Então, a mediação ainda faz referência, por exemplo, ao fato de nada ser isolado. Toda a sociedade e seus nexos devem manter uma relação dialética em toda a existência social. Então, no cotidiano, a nossa relação, né, no momento que a gente produz condição de trabalho, a gente interage, a gente faz mediação o tempo todo, que seja com uma análise, com uma perspectiva teórica, que seja a parte do pensamento de um colega, enfim, essa produção dessa mediação, ela se dá o tempo todo no convívio dos humanos. Então, o materialismo histórico dialético, ele vai invocar um outro sentido ao conhecimento, né, fundado no processo histórico social, que tem como base um movimento, que é um movimento dialético, que tem como base a praxis, a totalidade concreta, rompendo, portanto, com posições teórico-científicas da posição linear entre teoria e prática, de uma supremacia de um racionalismo. Então, o materialismo histórico, ele vai inaugurar uma outra relação com o conhecimento, tá? Uma outra relação do conhecimento, diferente da relação proposta por Kant, que o Leonardo trouxe, diferente da relação do Herbert e diferente do Durkheim. Você passa, por favor, Jefferson. Nessa relação com o conhecimento do materialismo histórico, esse conhecimento ele vai se dar na e pela praxis. A praxis expressa justamente nessa unidade indissolúvel entre teoria e ação. Essa relação teórica sobre a realidade, então, ela não vai ser uma realidade diletante, mas uma reflexão com função de ação para transformar. Eu trago o professor Gaudêncio Frigoto no livro da professora Ivani Fazenda, Metodologia e Pesquisa, que ele traz muito claro, na medida em que eu, pesquisador, faço um posicionamento a partir do materialismo histórico, dialético, né, o meu posicionamento baseado na análise, no método que eu trago, não posso jamais produzir uma relação teórica diferente do que eu penso para a sociedade ou do que impacto tem. O que é que mesmo são os meus estudos? O que é que mesmo de contribuição vai trazer? Pesquisa do mestrado, do doutorado? A partir dessa análise, o conhecimento ele vai ser sempre histórico, né? Conhecimento histórico, ele sempre é, então, parcial e provisório, face à existência de um movimento que é um movimento vir a ser do homem e da sociedade. Então, nada está posto, nada está dado. Essas relações, elas são relações
que estão o tempo inteiro em movimento, portanto, são nessas relações que se faz necessária a contradição a partir de um movimento do pensamento dialético, e a partir desse movimento dialético eu vou emergir, vou emanar um sentido de práxis para a transformação social. Então, o nosso entendimento, o Marx vai fazer uma subversão, né, a uma ciência positivista. Você passa, Jefferson, por favor. Ele subverte uma concepção vigente de ciência que era ancorada numa metafísica, introduzindo, então, na investigação científica, um materialismo que eu diria consistente, né, da análise dialética e a perspectiva social de um modelo próprio de explicação científica da história. Então, o materialismo histórico dialético difere das correntes filosóficas que o antecederam e vai inaugurar uma nova abordagem metodológica. E aí o professor José Paulo Neto diz assim, porque o materialismo vai abordar e trazer essa nova concepção simplesmente porque ele assume determinada posição do pesquisador em relação ao objeto, numa indissociável correspondência entre o que eu tenho de elaboração teórica e a formulação metodológica carregada de uma dimensão de práxis. E justamente é essa forma, né, de pensar a ciência, de organizar a relação do pesquisador com o objeto, com a formulação metodológica, é que vai trazer para a gente uma condição que é o que o professor o Kozik traz como conhecimento sistemático aditivo, né, vinculado, como se tivesse um conhecimento a serviço de uma lógica, de uma pura descrição, como se fosse uma lógica, uma racionalidade posta, esclarecedora, mas não uma racionalidade emancipadora. Né? Então, o conhecimento sistemático, aditivo, positivista e o conhecimento dialético é essencialmente a diferença entre as duas formas distintas de conceber o real. Na medida em que eu vou além desse conhecimento, que eu penso ele a partir de sua razão esclarecedora e emancipadora, né, eu consigo, então, dar sentido ao campo da ciência e de uma ciência que é uma ciência inaugurada em uma concepção de uma ciência que se volta para a teoria e prática como unidade, né, e de uma prática como processo social e global de afirmação humana. Então, a gente vai ter uma relação, né, do que é consciência, do que é existência, a simples consciência, e esse fato de eu me compreender como existente, né, numa sociedade inserida em lógicas de políticas de informação privatistas, né? Então, eu simplesmente não existo, ou a minha consciência ela não é dada. A minha consciência ela precisa se emancipar, e para se emancipar, ela vai precisar do movimento dialético. Você passa, Jefferson, por favor. E aí eu trouxe um pequeno quadro, para a gente poder entender. Quando eu falo dessa subversão de uma ciência positivista, eu fiz um comparativo, né, de uma concepção, da concepção positivista face ao materialismo histórico dialético. Bem, na concepção positivista, a gente vai ter aí, eu trabalhei com um enfoque da dialética do materialismo histórico na educação, texto do professor Gaudêncio Frigoto, tá? A gente vai ter uma concepção positivista, medida absoluta, a cientificidade, a comprovação de fatos, que é o que a gente tinha até então, antes de Marx trazer a concepção do materialismo histórico, né? Em detrimento de uma concepção que traz a teoria e prática como unidade situada no processo histórico dialético, né? Uma concepção positivista que traz o respaldo em técnicas comprováveis, em detrimento de uma concepção que traz, né, a práxis como um processo social global de afirmação humana da vida na natureza e na história, onde a teoria precisa refletir sobre a realidade histórica. Não posso pensar a teoria num plano abstrato. Ela vem a partir e emerge a partir do concreto que é dado nessas relações sociais que se estabelece. A concepção positivista vai se instalar a partir de uma posição linear entre teoria e técnica, teoria como um reflexo, né, e já na concepção do materialismo histórico dialético, a teoria como reflexo da realidade material, determinada pela prática e determinante para a prática humana. Na concepção positivista, eu vou ter uma prática humana vista sob uma perspectiva quantificada, funcionalista,
É, e o materialismo histórico justamente vai inverter toda essa lógica de pensamento, até então elaborada, né? Fazendo um deslocamento da relação do conhecimento como algo puramente explicativo para a compreensão, né? Para a elaboração de conhecimento que emancipa. A produção científica, no âmbito da concepção positivista, vai se dar por um caráter puramente descritivo, enquanto a produção científica, né, centrada no materialismo histórico dialético, ela vai se dar como uma construção que serve de mediação entre homem e natureza, a partir de uma forma ativa entre sujeito e objeto. Portanto, nada é determinista, né? E essa relação, ela não vai se dar de forma hierárquica. Por favor, Jefferson. Então, no âmbito do cenário brasileiro, a gente vai ter, né, a influência do materialismo histórico dialético a partir de algumas obras, né? Um professor Gamboa, ele faz um interessante estudo num artigo dele publicado também no livro da professora Ivani Fazenda, Metodologia da Pesquisa Educacional, que é a dialética na pesquisa em educação, elementos de contexto, que ele vai fazer uma pesquisa no programa de pós-graduação para poder entender quando que o materialismo histórico dialético ele começa a aparecer no cenário das produções de pesquisas no Brasil, né? E ele detalha, ele faz um apanhado a partir da metodologia de diferentes programas de pesquisa, e ele mostra que essa influência do materialismo histórico dialético vai se dar no Brasil mais ou menos no final da década de 70, né? Não significa dizer que a obra de Marx, desculpa, ela chegue aqui no Brasil em 70, né? A gente vai ter a primeira publicação da obra de Marx pela editora Civilização Brasileira por volta justamente na época da ditadura militar, em 1960. Mas a obra de Marx lá fora vai se dar em 1867. Então, demora um tempo para que se chegue até o Brasil, que se comece a influenciar de fato aí as produções. A editora Civilização foi a primeira a lançar a obra de Marx no período da ditadura, depois sofreu uma série de punições, teve seus livros que foram retirados, ficou um tempo sem, mas enfim, ela é que lança aqui no Brasil. Depois disso, a gente vai ter Capital, as obras, né, do Capital, Capital 1 e 2, a partir da publicação do Engels, que é o material que o Marx deixa, e a partir aí, então, da década de 70 e 80, no Brasil, a gente vai começando a construir, de maneira coletiva, uma nova compreensão de ciência, né? Então, começa a circular aqui no campo de produção de pesquisa na educação no cenário brasileiro um conceito de ciência ancorado na concepção dialética como sendo um produto da ação do homem, uma categoria histórica, um fenômeno em contínua evolução inserido no movimento das formações sociais. Então, a considerar o método materialista histórico dialético como instrumento teórico metodológico para a interpretação da realidade, né? Significa dizer isso, compreender que esse processo de interpretação e análise, que vai do real, que é uma realidade que a gente conversava há pouco, uma realidade aparente, imediata, ao concreto, que é uma realidade pensada, compreendida, né, refletida pelo movimento do pensamento, que é a contradição necessária em qualquer realidade aparente para produzir sínteses desse mundo. Então, no processo dialético, tem uma frase que eu destaco aí do professor Zé Paulo Neto, do livro dele, que ele diz assim: no processo dialético de conhecimento da realidade, o que importa fundamentalmente não é a crítica pela crítica, o conhecimento pelo conhecimento, mas a crítica e o conhecimento para uma prática que altere e transforme a realidade anterior no plano do conhecimento e no plano histórico social, né? E essa prática, esse sentido de prática vinculada aí, a gente pode entender como sentido de praxis, porque eu vou me voltar a este conhecimento, e este conhecimento, que não é só a crítica pela crítica, a denúncia pela denúncia, ele vai anunciar uma nova forma, né? Um plano de conhecimento para transformar essa realidade. Então, no cenário da educação, a partir do materialismo histórico, a gente vai ter alguns pensadores brasileiros que começam a se indagar o modelo de educação vigente. Eu tenho ainda 3 minutos, eu estou acompanhando aqui, mas eu estou me encaminhando para a finalização. No cenário da educação, a partir do materialismo histórico dialético, os pensadores brasileiros, alguns pensadores, começam a se indagar sobre esse modelo de educação, né, vigentes. Se era um modelo que se referendava numa educação para alienação ou uma educação para a emancipação. E aí eu queria destacar, por favor, Jefferson, você passa.
E aí eu queria destacar a influência do materialismo histórico dialético no Brasil, a partir do pensamento do Paulo Freire e do Saviani. Fazendo aqui um parêntese, de que, para muitos autores, o Paulo Freire, ele não é um material, não sofre diretamente, né? Ele não chega a ser influenciado apenas pelo materialismo histórico dialético. E aí a gente tem o professor Celso Scocuglia, que é hoje um dos pesquisadores, né, sobre as obras de Freire, professor da Universidade Federal da Paraíba, no seu livro A História das Ideias de Paulo Freire e a Atual Crise de Paradigmas, e o professor Moacir Gadotti, que também vai produzir Paulo Freire, uma bibliografia, onde eles vão fazer uma análise do pensamento de Freire. Ora, de fato, o Freire, ele não vai se centrar apenas na influência do materialismo dialético, eles mostram toda uma concepção de correntes, né, filosóficas que estão por trás do pensamento de Freire. Tanto Gadotti como Scocuglia, a partir dos estudos, eles vão mostrarem a existência dessas diferentes correntes filosóficas, como o existencialismo e o marxismo ao longo de suas obras. Então, a influência marxista, ela existe no pensamento de Freire, mas não significa dizer que é sua adesão incondicional, né? O Freire, a ponto de dizer que o Freire é marxista. Mas o Freire, ele foi influenciado pelo materialismo histórico, segundo o professor Scocuglia e o professor Moacir Gadotti, em especial pelas últimas obras. Né? Algumas obras dele, como Cartas a Guiné-Bissau, onde ele vai retratar essa questão de classes, de opressão, mas, ao longo da vida dele, o Freire tem aí na sua trajetória, né, nos seus fundamentos, também a corrente do existencialismo. E tem uma frase do Freire, né, que justamente pensando nessa questão da influência do materialismo histórico dialético, também centrado ali a partir da pedagogia do oprimido, que é: não se liberta os homens alienando-os, doutrinando-os ou manipulando-os, mas a libertação autêntica é a humanização em processo. E é isso que a gente busca, é isso que a educação busca. Né? E um segundo autor, o professor Demerval Saviani, a gente não poderia deixar de falar, né, o professor Demerval Saviani, para quem conhece. E o Jefferson vai aprofundar um pouco o pensamento do professor Demerval Saviani a partir do campo da pedagogia, mas ele faz uma estrutura, uma defesa conceitual em torno da pedagogia histórico-crítica, que vai compreender a educação como ato de produzir direta, intencionalmente, em cada indivíduo singular, a humanidade que se produzida historicamente e coletivamente em conjunto para os homens. Que também, de certa forma, no campo da educação, esses dois pensadores são pensadores que nos ajudam a pensar a educação a partir do materialismo histórico dialético. Eu não vou aprofundar, obviamente, meu objetivo, mas o objetivo era trazer e mostrar a vocês como que esse materialismo histórico dialético chega no campo da educação, a partir dos conceitos que o Freire traz de educação libertadora e humanizadora, né, uma educação basicamente dialética, e da obra do professor Demerval Saviani, Pedagogia Histórico-Crítica. Bem, e onde a gente quer chegar? Onde é que eu e Jefferson, quando sentamos para pensar e estruturar aqui essa aula para vocês, a gente quer chegar a partir do materialismo histórico-dialético? Na compreensão da pedagogia materializada a partir do movimento dialético do pensamento. Essa é uma condução que a gente pretende, até o final dessa exposição, elevar a vocês. No postulado de uma pedagogia como ciência prática, da e para a práxis educacional. E o terceiro elemento, no reconhecimento da educação, seu objeto de estudo, como uma experiência dialética imersa na prática. E aí, então, nosso colega, o professor Jefferson, ele vai aprofundar um pouco, né, esse materialismo histórico dialético, fazendo recorte para a pedagogia dialética como a ciência, reafirmando essa pedagogia como a ciência, diferente dos pressupostos de Kahn, do Herbert. Ele agora vai trazer os fundamentos para a gente compreender e por que que se faz necessário fazer essa introdução, essa abordagem antes, para que a gente entenda hoje um pouco dessa pedagogia dialética. Ok, obrigada. Obrigado, Aline, pela bela contextualização sobre os pressupostos do materialismo histórico dialético. Então, de posse, né, dessas categorias apresentadas por Aline, de todos esses pressupostos de natureza teórica e epistemológica, eu vou então apresentar, né, alguns pressupostos que balizam, né, a concepção da pedagogia dialética. Percebam, falo pedagogia dialética, então eu já identifico qual é a matriz epistemológica que ela se vincula, atrelado, então, aos pressupostos do materialismo histórico dialético, especialmente no contexto brasileiro,
né, a partir da metade do século XX, no século XXI, alguns pensadores que vão trazer no nosso país uma grande contribuição teórica a partir de uma vasta produção sobre o estatuto epistemológico da pedagogia enquanto ciência da educação, muito vinculada a essa base materialista, histórica, dialética, tão bem apresentada por Alin. Né, mas antes da gente entrar na discussão sobre o pensamento de cada um desses pesquisadores que tem contribuído de maneira significativa, algumas questões são importantes a serem discutidas. Por qual motivos nós atribuímos à pedagogia o estatuto de ciência? Né? Que ciência, qual é a concepção de ciência que baliza o fundamento da pedagogia dialética? Em qual paradigma científico nós nos apoiamos para defender esta concepção da pedagogia, como bem disse a Aline, ciência dialética da e para a práxis educativa? E aqui entendendo um paradigma como um elemento superior a uma teoria. Né? Paradigmas são princípios, são normas, são valores que orientam a produção do conhecimento em um determinado período histórico. E esses paradigmas, eles passam, portanto, por crises, que são resultantes dessas crises que a produção do conhecimento ela vai avançar. Né? Então, qual paradigma nós nos apoiamos para defender a especificidade da pedagogia enquanto ciência práxica e voltada, portanto, né, à análise desse fenômeno educativo? O que é que diferencia a pedagogia de outras ciências que, dentre os seus objetos de estudo, tomam a educação como objeto de análise? A pedagogia, ela seria uma dessas ciências que estudam a educação, ou ela seria a ciência da educação, né? A pedagogia, atualmente, no contexto brasileiro, no interior dos cursos de pedagogia, o que é que prevalece? A ideia da pedagogia como ciência ou como tecnologia do fazer docente? O Libânio traz muitas reflexões sobre esse tema. O pedagógico seria o metodológico, o modo de ensinar a matéria, como é traduzido hoje nos projetos pedagógicos de curso e programas de cursos de pedagogia no contexto brasileiro. A pedagogia como ciência da educação, ela é tematizada no interior dos cursos que formam pedagogos hoje no nosso país. E, por fim, trago uma reflexão pensada pelo professor Libânio, né, no ano de 1996, mas extremamente atual e pertinente ao nosso contexto. Que destino nós, educadores, daremos à pedagogia enquanto campo de conhecimento, enquanto ciência da educação? Então, é importante dizer que no Brasil, a partir da metade do século XX, né, e no século XXI, nós vamos ter aí a contribuição de quatro pesquisadores que nós destacamos aqui, que tiveram, sobre a forte influência dos pressupostos do materialismo histórico-dialético, se destacam com uma vasta produção acadêmica sobre a pedagogia e o seu estatuto de cientificidade. Desses pesquisadores é o professor Dermeval Saviani, né, tão bem reconhecido no cenário brasileiro pelas suas produções no campo da pedagogia histórico-crítica e da produção histórica e teórica da pedagogia enquanto campo de conhecimento, o professor José Carlos Libânio, também expressivo e reconhecido pesquisador, com a vasta produção acadêmica na discussão sobre a pedagogia e também o curso de pedagogia no Brasil, a professora Selma Garrido Pimenta e a professora Maria Amélia do Santoro Franco. Então, esses pesquisadores, a partir, né, e sob a influência dos pressupostos do materialismo histórico-dialético, vão defender nas suas produções o pressuposto da pedagogia enquanto ciência da educação. Ciência que possui um objeto de estudo muito bem definido, a educação enquanto prática social, e que se vale, portanto, do método, né, do materialismo histórico-dialético, da dialética como método de análise para proceder com uma análise crítica da educação enquanto fenômeno social. É importante dizer que uma das primeiras obras no Brasil a tematizar a questão da pedagogia foi o livro Pedagogia, Ciência da Educação, organizado pela professora Selma Garrido Pimenta, né, que seria talvez o primeiro no Brasil a tematizar a discussão sobre o estatuto de cientificidade da pedagogia face às demais ciências da educação.
composto por 4 capítulos, né, o livro ele busca uma retomada e um aprofundamento do debate sobre o Estatuto de Cientificidade da Pedagogia e, portanto, né, traz reflexões pertinentes sobre a necessidade da sistematização teórica e conceitual de uma ciência da educação, que investigue o fenômeno educativo a partir de sua relação com outras ciências, mas que não perde com isso o seu estatuto epistemológico e a sua especificidade na análise desse fenômeno educativo sob a ótica do pedagógico. Esse livro é um livro expressa muito reconhecido, né, nos cursos de pedagogia, nos cursos de pós-graduação. É um livro composto por 4 capítulos, né, textos do professor Tarso Mazotti, da professora Selma Garrido Pimenta, do professor Antônio Nova e do professor José Carlos Libânio, onde eles tematizam o Estatuto de Cientificidade da Ciência Pedagógica e postulando, portanto, a necessidade da construção, da definição das bases conceituais dessa ciência. E aí eu trago, portanto, a partir especialmente das reflexões do texto da professora Selma Garrido Pimenta, qual seria, então, o objeto de estudo da pedagogia. A autora vai dizer, então, que a pedagogia, enquanto ciência da educação, ela vai ter muito bem definido o seu objeto de estudo, que é a educação enquanto prática social. De acordo com Pimenta, a educação ela tem por finalidade desenvolver os humanos como humanos, ou seja, o processo de humanização dos humanos. A educação é um investimento formativo, seja na particularidade ou seja no âmbito da relação social coletiva. Somente os humanos eles precisam de um processo de educação para se tornar humanos, diferente de outros animais que são partícipes da sua espécie ao nascer, né? Portanto, sem precisar de um processo intencional de inserção. Portanto, a pedagogia, enquanto ciência que analisa, né, ciência dialética da e para a educação, toma como objeto de análise esse fenômeno educativo que vai acontecer em diversas modalidades, né? A educação enquanto fenômeno social não está restrito ao espaço escolar, né? E, portanto, também vai se reconhecer a necessidade de que essa ciência se valha dos contributos de outros campos, né? E de sua articulação com outros campos de conhecimento para a apreensão e a análise desse fenômeno educativo, que é extremamente complexo, né? E, portanto, é uma ciência, né, articulada com as demais ciências da educação, porém, é importante que a gente compreenda, entenda, né, que essa especificidade e articulação da pedagogia enquanto campo de conhecimento com outras ciências que, dentre os seus objetos específicos de estudo, tem a educação, não inviabiliza a legitimidade da pedagogia se constituir enquanto ciência da e para a educação, que possui, portanto, um estatuto epistemológico próprio, sem se confundir com essas outras ciências. Tá? Então, para Pimenta, a educação ela resulta, né, desse conjunto de determinações econômicas, sociais e políticas. Percebam que a gente vai analisando, né, nas reflexões dessa autora, as categorias do materialismo histórico-dialético, muito bem expostas por Aline, né, porque essa educação ela é realizada sempre em um contexto histórico no qual nós estamos inseridos. Ela faz parte, portanto, da superestrutura da sociedade e, junto com outras instâncias culturais, essa educação também ela pode atuar na reprodução da ideologia dominante. E aqui está a grande questão da defesa da pedagogia como ciência da educação. Porque ao mesmo tempo em que as práticas educativas elas podem reproduzir a ideologia dominante, no nosso caso, no contexto brasileiro, a perpetuação do neoliberalismo enquanto sistema econômico, ela também pode transformar as condições de desigualdade, desvelando por meio da ciência, do método dialético, essas contradições. Por isso que nós dizemos que a educação ela pode ser tanto humanizadora como ela pode ser desumanizadora, ou seja, deixar parcelas dos humanos
à margem dessa humanização. E como é possível evidenciar, portanto, essas contradições, esse conflito de interesses existentes sobre a educação enquanto fenômeno social? E é aí, então, que entra a pedagogia como ciência. A finalidade da pedagogia dialética enquanto ciência da e para a práxis educativa é o de proceder, portanto, com uma análise crítica dessas práticas educativas para justamente buscar evidenciar as condições que contrariam a formação humana como um direito dos humanos. Então, é nesse movimento dialético de unidade entre teoria e prática, a praxis, como muito bem apontou a Aline, né, que a pedagogia ela vai apontar possibilidades para essa praxis transformadora. Então, é nesse sentido que compreendemos a importância do estatuto epistemológico da pedagogia dialética, porque, diferentemente das demais ciências que estudam a educação, ela tem um compromisso, que é o compromisso de transformação das condições que geram a desigualdade. Portanto, a pedagogia dialética ela não se constitui apenas como um discurso sobre a educação, mas ao tomar como ponto de partida as práticas sociais onde se materializa esse fenômeno educativo, ela vai buscar evidenciar as contradições e o conflito de interesses existentes sobre esse objeto. Então, de acordo com Pimenta, a pedagogia é uma ciência que tem por objeto de estudo a educação em sua dialeticidade. Ciência, porque investiga um objeto que lhe é próprio, a educação enquanto praxis humana, situada historicamente, e o faz com um método, um método crítico-dialético que lhe é próprio e que, portanto, lhe permite desvendar esse conflito de interesses e de interpretações existentes sobre o seu objeto, com uma intencionalidade própria. A intencionalidade de apontar transformações necessárias às práticas educativas e sociais que impedem a humanização do humano. Então, nesse sentido, a pedagogia enquanto ciência da e para a praxis, ela evidencia essa preocupação com a transformação dessas condições sociais que impedem a efetivação da educação enquanto um direito humano social de todos os sujeitos. Então, muito baseada também nos fundamentos e nos princípios da pedagogia dialética dos Smetkovazik, a Pimenta vai, então, trazer contribuições substanciais para pensar a especificidade da pedagogia enquanto ciência da educação, as suas relações de aproximação e distanciamento com as outras ciências. E aí, o Smetkovazik, que é um filósofo alemão que justamente sistematizou um livro clássico no campo da pedagogia, Pedagogia Dialética, de Aristóteles a Paulo Freire, vai dizer, ele vai definir a pedagogia, portanto, como uma ciência prática da para a educação. Para o Kovazik, a pedagogia enquanto ciência da educação se caracteriza como uma disciplina que não pode se realizar a não ser enquanto teoria dialética, sempre que ela encara como a sua tarefa consciente há de ser uma ciência prática da e para a praxis educacional. Então, portanto, percebemos o pressuposto de que a ciência pedagógica ela possui um diferencial em relação às demais ciências da educação, já que o seu saber ela está orientado diretamente a esta prática educativa. Então, conforme Pimenta também nesse livro, nesse texto especialmente, ela vai defender que, diferentemente das demais ciências da educação, a pedagogia ela se caracteriza fundamentalmente como ciência da prática e nisso reside a sua especificidade. Na análise dessa pesquisadora, portanto, a pedagogia não se constitui como um discurso sobre a educação, mas ela toma como referência concreta a prática dos educadores para a constituição do seu significado, confrontando esses saberes com os conhecimentos teóricos. Então, é neste processo de reflexão desta prática educativa, sempre situada historicamente em um determinado contexto histórico e social, que a pedagogia, portanto, ela vai constituindo o seu campo epistemológico. Então, enquanto ciência dialética da
e para a práxis educativa, a pedagogia ela se volta à prática a partir da qual e para a qual ela estabelece proposições. Outro grande pesquisador e autor que tem contribuído substancialmente para a qualificação do debate acadêmico sobre o Estatuto Epistemológico e Profissional da Pedagogia no Brasil é o professor José Carlos Libânio. O Libânio tem uma vasta produção, muito conhecida de todos nós, onde o autor também defende a especificidade da pedagogia enquanto campo de conhecimento. O autor vai apontar um conjunto de imprecisões que ainda prevalecem no contexto brasileiro em torno do Estatuto Epistemológico e Profissional da Pedagogia. E aí ele vai dizer o seguinte, que a pedagogia ela se ocupa, de fato, da educação escolar, de crianças, com os processos educativos, fatos, métodos, mas antes de tudo, ela possui um sentido muito mais amplo e complexo. Para o autor, a pedagogia, portanto, é um campo de conhecimento, um campo de conhecimento que se debruça ao estudo sistemático da educação, da prática educativa, enquanto um elemento integrante da atividade humana inerente aos processos sociais que se materializam na sociedade. Apesar, o autor, ao defender esse estatuto epistêmico da pedagogia enquanto campo de conhecimento que se debruça à análise da educação enquanto fenômeno social, ele vai apontar também que, apesar disso, apesar de vivermos numa sociedade eminentemente pedagógica, essa pedagogia, contraditoriamente, ela está em baixa, entre intelectuais, acadêmicos e profissionais da área de educação no Brasil, que por vezes reduzem a complexidade do seu objeto de estudos e há, inclusive, uma forte tendência no contexto brasileiro em de identificar a pedagogia apenas com a docência, o que reverbera, portanto, em sua desqualificação como um campo de conhecimento com saberes específicos e com um estatuto epistemológico próprio. Então, o autor vai apontar a existência de inúmeras imprecisões que ainda pairam no nosso país, a respeito da pedagogia, que, portanto, acabam tendo implicações diretas no estatuto, dessa ciência e também na sua qualificação enquanto campo de conhecimento que investiga a educação enquanto prática social humana. Então, Libânio vai reforçar, especialmente no seu livro Pedagogia e Pedagogos para Quê, muito conhecido também no nosso meio, ele vai dizer, portanto, que a pedagogia é o campo de conhecimento que se ocupa do estudo sistemático da educação, do ato educativo, das práticas educativas, enquanto um componente integrante dessa atividade humana, como um fato da vida social inerente a um conjunto de processos sociais. O autor vai esclarecer, portanto, que não há sociedade sem práticas educativas. Então, a pedagogia ela diz respeito, sobretudo, a uma reflexão de natureza sistemática sobre esse fenômeno educativo, sobre as práticas educativas para poder ser, portanto, uma instância orientadora desse trabalho educativo que se materializa na sociedade. Ou seja, a pedagogia não se refere apenas às práticas escolares, mas a um conjunto de outras práticas sociais, que se materializam na sociedade. Portanto, o campo educativo ele é bastante vasto, uma vez que a educação ela ocorre em muitos lugares e sob várias modalidades, na família, no trabalho, na rua, na fábrica, nos meios de comunicação, na política e na escola. E, portanto, o autor vai apontar a especificidade de que a pedagogia, enquanto ciência prática e campo de conhecimento, que se volta à compreensão e à análise desses fenômenos educativos que se materializam nessa prática social. De acordo com o Libânio, podem ser identificadas, portanto, quatro concepções que pairam em âmbito mundial a despeito da pedagogia e o seu estatuto de cientificidade. O autor vai esclarecer que existem diversas concepções que são decorrentes de contextos históricos, culturais e de diferentes posicionamentos epistemológicos e teóricos na compreensão
da pedagogia. Né? A primeira concepção destacada pelo Libânio é uma concepção, né, da pedagogia geral, né, de que a pedagogia seria a única ciência da educação. Esta concepção vai, portanto, defender a unicidade da ciência pedagógica, ou seja, a pedagogia seria a única ciência da educação. Essa concepção é fortemente influenciada pela herança dos pedagogos clássicos, como Comênio e Ebert, e também sofre influências da pedagogia católica, né, com ramificações principalmente em países europeus. Essa posição, porém, ela tem recebido muitas críticas por não considerar justamente a complexidade e a pluridimensionalidade desse fenômeno educativo, requerendo, portanto, para a pedagogia a exclusividade no tratamento e na análise desse fenômeno educativo. Outra concepção que o Libânio também vai destacar, que circula em âmbito mundial na discussão sobre as características da pedagogia enquanto campo de conhecimento, é a concepção de ciências da educação, onde desaparece o termo pedagogia, muito vinculada a uma visão cientificista e positivista de ciência para compreender, né, os fenômenos educativos, né? Então, para assegurar o caráter científico da educação, se abandona o termo pedagogia geral, como estudos sistemáticos da pedagogia, pela denominação de ciências da educação. Essa concepção de ciências da educação, ela é muito forte na tradição de países franceses, né, de estudos empíricos do fato educativo, e também é uma concepção bastante difundida em países europeus, né, que foi introduzida principalmente nas universidades francesas no ano de 1967. Né, de acordo com Libânio, portanto, nesta perspectiva ou nesta concepção, a educação ela passa a ser objeto de estudo de diversas ciências, enquanto a pedagogia e a didática se transformam em meios operacionais das ciências da educação, sendo uma concepção quase unânime entre pesquisadores, né, franceses. A outra concepção, a terceira concepção destacada pelo Libânio, é a concepção de ciência da educação, às vezes também chamado de teoria da educação, muito fortemente baseado, né, no enfoque positivista de ciência e também encontrando forte apelo, né, na tradição inglesa e norte-americana. Essa posição abre espaço, portanto, para uma abordagem empírica e pragmática para análise do fenômeno educativo e para a tecnologia educacional, e trata-se, portanto, de uma visão cientificista do fenômeno educativo que dilui o caráter ético associado ao termo pedagogia, precisamente porque fins e valores, né, não poderiam ser analisados cientificamente. Né? E a quarta concepção, ao qual o autor assume a sua vinculação, é a concepção da pedagogia como ciência da educação autônoma, no entanto, em articulação com as demais ciências da educação. Então, essa concepção ela parte do pressuposto de que a pedagogia é uma ciência autônoma, que possui a legitimidade e um estatuto epistemológico próprio, no entanto, em uma articulação e em um diálogo direto com as demais ciências da educação, sem perder com isso a sua especificidade de ciência de natureza teórico-prática. Então, como sinaliza o próprio Libânio, nesta perspectiva, a pedagogia, né, enquanto ciência da e para a práxis educativa, ela promove essa síntese integradora dos processos educativos, né, dos processos analíticos que são desenvolvidos por essas demais ciências, né, para analisar o seu objeto de estudo, mas sem perder de vista a sua autonomia epistemológica e o seu estatuto enquanto ciência teórico-prática. Tá? Outra grande pesquisadora, né, que tem contribuído também para reflexões sobre a epistemologia da pedagogia no cenário brasileiro é a professora Maria Amélia do Santoro Franco, né, uma pesquisadora com uma vasta produção nesse tema no contexto brasileiro. Destacamos em especial a sua tese de doutoramento,
né? A pedagogia como, cujo título é A Pedagogia como Ciência da Educação entre Praxis e Epistemologia. Essa tese de doutoramento ela foi defendida junto ao Programa de Pós-Graduação em Educação da Faculdade de Educação da USP, sob a orientação da professora Selma Garrido Pimenta, no ano de 2021, e trata-se, portanto, de um estudo, né, exaustivamente teórico para mostrar as raízes históricas, teóricas, da pedagogia enquanto ciência. Né? Então, a tese ela resultou no livro Pedagogia como Ciência da Educação, que na atualidade é uma referência, né, no contexto brasileiro, nos estudos sobre a pedagogia e para os cursos de pedagogia também. Então, o Franco, nesse pressuposto, né, também vai beber da fonte das bases do materialismo histórico dialético e vai defender, portanto, a pedagogia como ciência da educação. Para essa autora, a pedagogia, né, ela toma a educação como objeto de análise, a educação enquanto prática social. Então, para ela, a pedagogia caberia, né, o estudo, a compreensão e a transformação da praxis educativa. Porém, a Franco vai se posicionar criticamente, argumentando que a pedagogia foi perdendo a possibilidade de se fazer científica a partir do momento em que ela pretendeu organizar toda a sua racionalidade e sua prática social, né, com base nos pressupostos da ciência moderna e nos fundamentos do positivismo, aspectos que são fundamentalmente, né, inadequados aos pressupostos epistemológicos dessa ciência prática e que se volta à análise deste fenômeno educativo. Né? E a Franco, portanto, vai defender, né, que quando reconduzir a pedagogia como ciência da prática educativa, né, em consonância com as demandas e as possibilidades do contexto contemporâneo, né, e consonante também à especificidade da sua matriz epistemológica enquanto ciência prática, é necessário reconhecer e considerar que esta pedagogia deve ter fundamentalmente um papel político, uma vez que estará, né, sempre refletindo, avaliando, propondo a discussão, os fins e os valores da educação em um determinado tempo e em espaços históricos. Né? E, portanto, para Franco, a pedagogia dialética pode ser definida como uma pedagogia essencialmente oposta a uma pedagogia de natureza metafísica. Né? A sua característica ela reside principalmente em ser uma pedagogia social e política, voltada à construção de sujeitos coletivos que são frutos e produtores de suas condições sócio-históricas. Né? E aqui a gente percebe que a autora vai justamente referenciar base daquilo que a Aline já expôs, né, de que as bases epistemológicas desta pedagogia dialética é o materialismo histórico dialético, né, essas tendências epistemológicas que estão situadas em Karl Marx e Friedrich Engels. Né, e, portanto, vai ser uma pedagogia, né, que vai trazer uma conjugação dialética nessa relação entre educação e sociedade, entre educação e política, que devem ser analisados e, portanto, compreendidos numa visão dialética para análise desse fenômeno. Algumas categorias também vão ser fundamentais para compreender o fundamento dessa pedagogia dialética, dentre elas, a centralidade na categoria trabalho como um elemento fundamental na formação dos sujeitos sociais, a valorização da formação humana pela libertação dessas condições de opressão, submissão e alienação. Né? Então, vai se opor, essa pedagogia dialética vai se opor a toda forma de espontaneísmo e naturalismo educacional, destacando o importante papel da disciplina e do esforço. Tá? Chegando já ao término, quase chegando ao fim da minha exposição, destaco também, né, a vasta contribuição do professor Dermeval Saviani, como muito bem sinalizado por Aline. Né, o Saviani
Ele escreve na década de 80 um livro clássico, né, que se tornou um livro clássico no contexto educacional brasileiro, Escola e Democracia, onde ele vai tratar do problema da marginalidade na América Latina. E aí o Saviani vai se perguntar sobre como as diferentes teorias da educação explicavam, né, o problema da marginalidade na América Latina. Então ele vai classificar essas teorias nas teorias não críticas, ou seja, aquelas que explicavam o problema do fracasso escolar a partir de fatores internos à própria escola, as teorias crítico-reprodutivistas, né? E ele vai propor uma teoria crítica da educação, denominada por ele de pedagogia histórico-crítica, com uma possibilidade emancipadora de superação dessas condições ao qual se encontrava, né, o contexto, o problema da marginalidade nesse contexto na América Latina na década de 1970. Então, Saviani, ele vai sistematizar os pressupostos de uma teoria crítica da educação, conforme já sinalizado a sua proposta da pedagogia histórico-crítica, tendo como fundamento basilar os pressupostos do materialismo histórico-dialético, especialmente as contribuições também do Antônio Gramsci, né, que exerceu uma forte influência no pensamento do Saviani para pensar no postulado dessa pedagogia, né, e a produção acadêmica do Saviani também tem contribuído demasiadamente para a análise tanto da história do curso de pedagogia no contexto brasileiro, como também para a análise da produção teórica da pedagogia no Brasil. Né? Destaco esse livro aqui, azul, que aparece aí para vocês na tela, A Pedagogia no Brasil, História e Teoria, né, que é fruto de um projeto de pesquisa que o Saviani desenvolveu, né, coordenou o Espaço da Pedagogia no Brasil, Perspectiva Histórica e Teórica, onde ele faz uma análise muito importante desta constituição do campo epistemológico da pedagogia, da sua história e da sua trajetória no contexto brasileiro. E o Saviani também tem uma produção muito interessante quando ele vai demonstrar a especificidade da pedagogia face às demais ciências da educação, né? Quais são as, o que é que diferencia a pedagogia dessas outras ciências que, dentre os seus objetos de estudo, tomam a educação como objeto de análise? E aí o Saviani vai dizer o seguinte, ó: se toda pedagogia é teoria da educação, nem toda teoria da educação é pedagogia. O autor afirma que a pedagogia, como teoria da educação, ela busca, de algum modo, equacionar o problema da relação entre educador e educando em um contexto geral, e no caso mais específico da instituição escolar, a relação professor-aluno, orientando o processo de ensino e aprendizagem. Então, na sua análise, não podem se constituir como pedagogias aquelas teorias que analisam a educação pelo aspecto de sua relação com a sociedade, não tendo como objetivo formular diretrizes que orientam a atividade educativa, como é o caso das teorias que ele denominou de teorias crítico-reprodutivistas. Então, essas teorias seriam teorias educacionais, mas não propriamente teorias pedagógicas, né? Então, Saviani vai deixar isso muito claro, né, da definição das relações de aproximação e distanciamento, né, sobre a pedagogia e ciências da educação. É muito importante também compreender, como já exposto anteriormente, que diversos países europeus e franceses, a concepção de ciências da educação, ela é hegemônica e predominante, né? Então, diversas áreas, sub-áreas das ciências humanas, né, tais como a sociologia da educação, a psicologia da educação, a economia, elas possuem um papel incontestável na análise desse fenômeno educativo, né? Elas são denominadas de ciências da educação e têm alcançado uma certa legitimidade acadêmica e científica, principalmente em países francófonos, né, e países da Europa. Cabe destacar, porém, né, que trata-se de uma área que não passa incólume a um conjunto de críticas, né, feitas por pesquisadores sobre os seus princípios teóricos, metodológicos e epistemológicos. O Adalberto Dias de Carvalho,
né, que tem um livro, Epistemologia das Ciências da Educação, vai justamente mostrar um conjunto de contradições que demarcam, né, a constituição desse campo de conhecimento. Né, ele vai mostrar que a expressão ciências da educação ela é ambígua, né, pois emprestando à investigação educacional um aparente estatuto de cientificidade amadurecido e próprio, ela encobre a fragilidade central de que cada uma dessas ciências, né, elas se enfermam ao se conservarem como especializações de cada uma das ciências humanas. Né? Então, contribuindo para essa discussão, né, sobre essas inter-relações existentes entre as ciências da educação e a pedagogia, o Saviani, nesse livro que eu mostrei para vocês, né, A Pedagogia no Brasil, História e Teoria, ele vai postular, então, a pedagogia, a identidade de ciências da educação, de ciência da educação, desculpem. Né, contrapondo-se à visão de que a pedagogia seria uma das ciências da educação, ele vai elucidar que essas ciências elas possuem um objeto próprio, externo à educação. E ele diz o seguinte, ó, na verdade, as ciências da educação são ciências já constituídas com um objeto próprio, externo à educação e que constitui no seu interior um ramo específico que considera a educação pelo aspecto do seu próprio objeto, recortando, portanto, né, no conjunto do fenômeno educativo, aquela faceta que lhe é correspondente. Né? Então, nessa análise, né, nessa relação de aproximação, o distanciamento, o Saviani vai apontar, portanto, dois de circuitos distintos, né, pelo qual as ciências da educação e a pedagogia explicam o fenômeno educativo. Né? Então, no caso das ciências da educação, o ponto de partida e o ponto de chegada estão fora da educação, né? A educação é ponto de passagem. Né? Já a pedagogia, né, com ciência da educação, toma esse fenômeno educativo como ponto de partida e ponto de chegada, que, portanto, passa a se constituir o centro de todas as suas preocupações. Né? Então, o autor aponta existir, nesse contexto aí, uma profunda, né, mudança epistemológica no momento de explicar e de considerar, né, esse fenômeno educativo. Então, sob essa perspectiva, né, em vez de se considerar a educação a partir de critérios sociológicos, psicológicos, econômicos, são as contribuições das diferentes áreas que serão avaliadas a partir da problemática educacional. Né? Então, é importante reafirmar, né, a partir de uma breve, dessa rápida e breve exposição do pensamento desses autores, né, a afirmação de qual é o sentido de ciência que atribuímos à pedagogia a partir da dialética. Né? Então, conforme já também comentado por Aline, mas é importante destacar aqui, que entendemos a ciência como um produto da ação do homem, portanto, histórica, em uma contínua evolução e inserida nesse movimento de formações sociais humanas. Então, a produção científica ela é uma construção sempre provisória que opera a mediação entre o homem e a natureza. Então, acreditamos que para nós analisarmos a especificidade da pedagogia, especialmente aqui no contexto brasileiro, a partir dos pressupostos do materialismo histórico dialético, torna-se necessário uma ruptura epistemológica com esse paradigma da ciência moderna, né, e com os princípios impostos também pela ciência positivista, que ainda hoje se constitui muito como critério para validar o que é que seria considerado conhecimento científico. Né? Então, portanto, né, esse paradigma da ciência moderna, e aqui me valendo um pouco, inclusive, do próprio pensamento do Boaventura de Souza Santos, né, vai ser um modelo de racionalidade científica global e totalitário que vai negar o caráter, né, racional a todas as formas de conhecimento que não se pautam pelos seus princípios epistemológicos e pelas suas regras metodológicas. E aí o Boaventura vai me trazer uma grande reflexão para mostrar que esse paradigma, né, da racionalidade científica dominante apresenta, né, sinais evidentes de uma crise e de uma exaustão que na sua análise são irreparáveis para explicar os problemas educacionais da atualidade. Né? Então, aqui eu trago, brevemente, nesse quadro,
uma sistematização dos pressupostos, né, e da defesa de cada um desses autores, da conceituação de pedagogia para cada um desses autores que foram expostos aqui, os seus pensamentos, tá? E algumas provocações finais para nós pensarmos, né? Há lugar para a pedagogia nos atuais cursos de pedagogia no Brasil? E aqui aproveito para, brevemente, por conta do meu tempo, mas para situar um pouco, né, o trabalho que eu tenho desenvolvido no doutorado em educação, junto ao programa de pós-graduação em educação da Universidade Federal de São Paulo, e temos constatado, ao realizarmos a análise dos projetos pedagógicos de cursos de pedagogia, a ausência deste debate epistemológico no interior do curso. Né? Então, os resultados parciais dessa pesquisa têm nos permitido compreender a ausência deste debate epistemológico no interior do curso e, portanto, confirmando, né, pressupostos, ideias que já eram apontadas por alguns autores há décadas atrás. Então, para finalizar a minha exposição, reafirmo, portanto, a potencialidade teórico-prática da pedagogia enquanto ciência da praxis educativa e a necessidade da sua tematização no interior dos cursos de pedagogia como elemento de fundamental importância para a própria consolidação e legitimidade da pedagogia enquanto campo de conhecimento no Brasil. É necessário que a teoria da pedagogia esteja presente no interior desses cursos, né? Apontamos, portanto, a pedagogia dialética como a pedagogia que avança numa direção e no compromisso com a transformação dessas relações desiguais existentes nos processos educativos. E esses dados preliminares que eu apresentei a vocês da minha pesquisa, né, tem confirmado as hipóteses que o Libânio, né, levantava lá no ano de 2006, de que nas faculdades de educação e nos cursos de pedagogia não se estuda a pedagogia. A teoria pedagógica e as formas específicas de ação pedagógica, né, elas estão ausentes desses espaços, de modo que hoje quem emite juízos sobre questões de pedagogia são os sociólogos, os cientistas políticos, os especialistas em políticas educacionais, os psicólogos, não os pedagogos. Né? Então, nesse sentido, nós apontamos como imprescindível a tematização da pedagogia como campo de conhecimento no interior desse próprio curso, pois enquanto ciência prática, ela pode contribuir propondo diretrizes orientadoras para a ação pedagógica, não se constituindo apenas como um discurso sobre a educação. Então, basicamente esses elementos, e aí agora a gente abre para discussão e ficamos abertos para as possíveis perguntas e intervenções. Está sem som. Bem, obrigada. Quero parabenizar a professora Aline, o professor Jefferson, em nome de toda a rede, todas as pessoas que estão nesse momento assistindo essa aula, pela riqueza, pela clareza, pela tranquilidade com as quais vocês apresentaram esse conteúdo conceitual muito importante para quem tem interesse de compreender, pesquisar e ampliar os estudos nesse campo da pedagogia, enquanto campo epistemológico, enquanto prática, enquanto curso. Então, se a professora Aline traz toda uma proposição, uma fundamentação teórica e metodológica para a pedagogia, de muita relevância para que a gente possa conhecê-la, entendê-la como ciência, inclusive propondo o método, o professor Jefferson, baseado, inclusive, em autores nossos, que a gente, né, ama profundamente, que tratam a pedagogia como ciência e defendem essa pedagogia, que deve, inclusive, ser pesquisado por pedagogos. Então, ele traz essa clareza para que a gente possa compreender esse fenômeno. Então, observando, obrigada aos participantes aqui no chat, né, que fizeram muitas perguntas, então a gente filtrou algumas, e as primeiras perguntas eu vou fazer para a Aline,
depois o professor Jefferson, e depois uma pergunta direcionada para ambos. Pode ser assim? A professora Aline parece que não está. Será? Eu acho que a conexão dela teve problema, Dalva. Então, vamos fazer a pergunta para você, para a gente não perder muito tempo. Perfeito. Vamos fazer primeiro para você, tá, professor? O Anderson Soares de Souza faz uma pergunta para o senhor em relação à profissionalização do pedagogo. E ele pergunta, será que a pedagogia, ao ser reconhecida de forma ampla na sociedade e no meio acadêmico como ciência, nós pedagogos teremos mais respaldo e respeito no campo de atuação? Aí eu vou fazer mais um bloco, professor, que a gente fecha, o que, é que você acha? Perfeito, perfeito. Bom, e aí, nessa mesma direção, Thaís e Larissa vêm perguntar de que forma podemos contribuir para que a pedagogia não se retule como apenas aprendizagem em sala de aula, e sim um campo de conhecimentos complexos. E por fim, SB Barbosa pergunta, poderíamos dizer que a educação do pedagogo é criar estratégias para que a educação transformada seja uma educação transformadora seja alcançada? Qual o papel do conhecimento específico no cumprimento desse objetivo? Você pode passear por essas questões. Aline, professora Aline, como a senhora caiu, então o Jefferson se adiantou, para a gente não perder tempo, por causa da hora. Obrigada. Professor Jefferson. Então, Antônio, eu vou começar pela segunda, né, que toca sobre a questão da atuação profissional do pedagogo. Não é isso? Você pode repetir, por gentileza, novamente a segunda, Antônia? Eu posso, só um instante. A primeira pergunta, ela diz, é a segunda pergunta, né? De que forma nós podemos contribuir para que a pedagogia não se rotule em apenas a aprendizagem na sala de aula, e sim como um campo de conhecimento complexo? Perfeito. Eu acredito, né, que isso perpassa necessariamente, claro, por uma posição de reconhecimento do estatuto epistemológico profissional da pedagogia, né, enquanto um campo de conhecimento, né, que possui um objeto muito bem específico, né, mas eu acho que isso perpassa principalmente por uma discussão no cenário brasileiro sobre o que é mesmo a pedagogia, e consequentemente por uma discussão sobre o curso de pedagogia que deva contemplar organicamente a epistemologia dessa área de conhecimento. Né? Porque se eu entendo que a pedagogia, enquanto ciência da educação, né, tem como objeto de análise fenômeno educativo em sua multidimensionalidade, e hoje analisando especialmente o curso de pedagogia formatado pela resolução número 1, né, 2006 do Conselho Nacional de Educação, que assume a centralidade da docência como base dos processos formativos no interior do curso de pedagogia, então eu percebo aí que existe, né, uma incoerência do ponto de vista epistemológico entre a natureza dessa ciência com as bases formativas que são desenvolvidas no interior desse próprio curso. E aí nós podemos analisar também que há um fenômeno de historicidade, né, para a gente compreender o porquê, né, da pedagogia ficou reduzida à formação de professores, né, aí a gente precisaria voltar um pouco para a história do próprio curso, né, que surge no Brasil em 1939, na Faculdade de Ciências, Filosofia e Letras, no estado de São Paulo, não como um curso, né, de licenciatura, mas como um curso de bacharelado, né, depois vai haver um conjunto de reformulações, mas de fato é a partir, né, de meados da década de 70, de 80, que o curso vai se transformar em uma licenciatura e que vai ser sacramentado pelas diretrizes curriculares nacionais de 2006, que, portanto, definem a pedagogia como um curso de licenciatura para a formação de professores da educação infantil e dos anos iniciais do ensino fundamental, ainda que preveja também outros campos de atuação profissional. Mas o que a gente vai perceber é de que entre o movimento de educadores, né, que liderou principalmente o debate, né, a despeito da questão da reformulação do curso de pedagogia, me parece que esse debate sobre a epistemologia da pedagogia enquanto campo de conhecimento, né, foi um debate ausente, o que reverberou nesse conjunto de imprecisões e, consequentemente, Antônia,
tem justamente respaldo nessas visões estreitas e empobrecidas a despeito da pedagogia e também sobre o profissional pedagogo, que me parece estar reduzido aí os seus campos de atuação profissional ou não tem recebido, né, não tem vivenciado nos cursos de pedagogia um processo de profissionalização e de formação que dê conta para a atuação nesses diversos espaços, conforme preconiza as diretrizes curriculares nacionais de 2006. Tá? Muito bem. Obrigada, professor, pela resposta igualmente clara com sua exposição. Já tem a segunda pergunta, a terceira. A segunda pergunta é da SB Barbosa, que poderíamos pensar, dizer que a atuação do pedagogo é criar estratégia para a educação transformadora. Para que essa educação transformadora seja alcançada? E qual é o papel do conhecimento específico no cumprimento desse objetivo? É, pensando então no pedagogo, né, eu gosto muito do que a Maria Amélia chama, né, do pedagogo cientista educacional, pensando na ideia do pedagogo stricto sensu, como denomina o professor José Carlos Libânio, eu acredito que esse pedagogo, né, esse pesquisador que deve ser da praxis educativa, né, enquanto fenômeno que acontece nesses diversos espaços, ele deve, de posse dos fundamentos dessa ciência pedagógica, né, promover, buscar justamente essa praxis transformadora que nós estamos falando aqui. Né? Então, quando nós pensamos na ideia do pedagogo enquanto esse profissional, né, que formado a partir das bases epistemológicas dessa ciência pedagógica e tendo esse compromisso a partir da pedagogia dialética, é, portanto, né, esse sujeito que vai proceder com essa análise crítica dessas práticas educativas, justamente buscando, né, o processo de efetivação da educação como um direito humano fundamental a todos os sujeitos. E, portanto, ele atua, né, contra os processos discriminatórios, né, a favor de processos inclusivos, de processos que favoreçam, né, a educação enquanto processo de emancipação, né, com vistas à justiça social. Muito bem. Obrigada, professor. Ainda tem mais uma pergunta, aquela que eu falei sobre a profissionalização. Embora a resposta esteja aí atravessada nessas suas últimas falas, é importante a gente dizer para o Anderson, tentar responder, será que a pedagogia, ao ser reconhecida de forma ampla na sociedade, que é o nosso intuito, o nosso objetivo, inclusive com a constituição dessa rede, e também no meio acadêmico, como ciência, nós, pedagogos e pedagogas, teremos mais respaldo a respeito do campo da atuação? Perfeito. Excelente pergunta. Eu acho que essa pergunta ela perpassa por outros debates, como o próprio debate, por exemplo, da regulamentação da profissão de pedagogo, né? Eu acho que perpassa por outros debates que incluem, inclusive, né, a revisão das atuais diretrizes curriculares nacionais do curso, mas certamente um debate profundo no contexto brasileiro sobre a epistemologia da pedagogia e a necessidade de um curso que possa contemplar, né, essa especificidade da pedagogia enquanto ciência prática, certamente, sem sombra de dúvidas, é algo que pode fortalecer a questão da identidade profissional desse pedagogo e também a própria identidade desta categoria, né? Então, há, inclusive, um conjunto de preconceitos, de visões de senso comum que se materializam, né? Pelo próprio termo pedagogia, estou vinculado à ideia da Grécia Antiga, né? O pai da Gogos. Então, há, de fato, uma visão de senso comum muito difundida no contexto brasileiro, de que o pedagogo é o professor de criança, e não com isso querendo diminuir o trabalho do professor de criança pequena, mas com isso há o quê? Há a ideia de que o pedagogo ele não pode ser um intelectual, pesquisador, porque há uma naturalização, né, de que atuação nesses espaços não requeria também, né, conhecimentos especializados. Então, como a ideia, há uma visão de senso comum que vai se constituindo e que vai tendo uma implicação direta na própria identidade, como essa categoria também vai se constituindo coletivamente,
né, nesses diversos espaços. Mas acredito que um debate fundamental para essa pergunta, Antônia, é o debate sobre a questão da regulamentação da profissão de pedagogo, né, que é algo, inclusive, que a REPED tem investido junto com alguns grupos na necessidade dessa discussão, né, do fortalecimento desse debate para o estatuto profissional do pedagogo e da pedagoga, né? Obrigada, professor. Agora, a professora Aline. Tudo bem, professora? Podemos? A professora Aline, Pedagogos em Cena, é como está identificado no chat, pergunta, faz uma consideração dizendo da seguinte forma: partindo da compreensão de que o materialismo histórico assume claramente uma posição não neutra em relação ao conhecimento e às disputas por um projeto de sociedade de homens e educação, como você, professora Aline, vê a hegemonia alcançada por algumas perspectivas epistemológicas relativistas desde a década de 90 em alguns campos da educação? Além dessa pergunta, tem mais uma e tem uma em comum para ambos. A senhora quer responder agora ou prefere ouvir a outra? Duas, melhor. Tá. Então, outra pergunta é do Dário Vieira da Silva, que parabeniza a sua exposição, inclusive considerando-a bem didática, e pergunta como o materialismo histórico-dialético pode contribuir nas pesquisas da educação não escolar. Eu quero dizer para o Dário que a gente vai ter um momento também para discutir a educação não escolar específica. Vou até olhar o dia para dizer para ele. E aí são essas duas perguntas, professora, que a senhora pode começar a responder. Obrigada, Antônia. Bem, estou fazendo um exercício, né, de um movimento aqui estruturado para pensar a partir primeiro da pergunta aí do Pedagogos em Cena, que é bem interessante. Eu vou responder a partir de alguns estudos, a partir de algumas publicações do professor José Paulo Neto, que tem feito algumas considerações importantes sobre a questão da discussão, melhor, das narrativas que têm ecoado, né, da década de 90 para cá, do materialismo histórico não ser mais suficiente ou já ter se esgotado em termos de contexto, de método. E aí, uma das questões que ele traz no livro é, primeiro, que é a acusação de ser o materialismo histórico dialético um discurso um tanto que determinista e desvinculado das dimensões culturais e simbólicas, né? Isso é um discurso que tem ecoado, e no campo de produções, outros métodos para a educação vem se impondo. Nessa relação de conhecimento, o professor José Paulo Neto, ele diz que é muito fácil refutar, né, essas considerações, porque essas considerações não levam em conta, por exemplo, a defesa de Marx sobre a questão da transitoriedade de suas categorias. Então, Marx é claro quando ele diz que essas categorias, elas não são categorias eternas, elas são categorias, por assim dizer, que são categorias transitórias. Então, em algum momento, né, o professor José Paulo diz assim, olha, em algum momento a gente não precisa superar o materialismo histórico-dialético, mas a gente pode incorporar. É claro que essa incorporação não pode se dar de maneira aleatória ou de qualquer jeito, mas por entendimento próprio de que o materialismo histórico dialético ele vai tomar esse movimento social histórico como algo que está em constante movimento, portanto, estando em constante movimento, que é esse pensamento, né, esse movimento espiral, nada se dá por completo e fechado. Então, nada nada não está, por assim dizer, não é fável de se incorporar. Essa é uma das. A segunda é uma questão bem problemática, emblemática, por assim dizer, dentro da defesa que se faz aí o professor Gadotti, o próprio professor, desculpa, o professor Frigoto, no livro dele lá, quando ele traz a questão da dialética, no livro da professora Ivani Fazenda, ele traz ainda uma questão que é uma questão também preocupante ainda nas produções acadêmicas em torno da discussão das categorias de Marx, que é a questão da redução, né, do método das categorias do materialismo histórico a partir de um pensamento que é um pensamento ainda equivocado sobre as produções ao longo do tempo que
circularam sobre Marx e sobre o pensamento dele. Por assim dizer, a questão da totalidade, né? Essa total, a categoria da totalidade foi algo extremamente aí, ainda ainda criticado no meio acadêmico. Então, o professor Paulo, ele diz assim, ah, que necessário da gente retomar de fato as bases, né, do materialismo histórico e dos escritos do Marx e do Engels, para a gente ver historicamente os erros, inclusive de traduções que vão se somando ao Brasil. E, em tempo, eu vou agora para uma análise, ainda vou tomar a liberdade de fazer uma análise minha, para também entender que eu acho que falta ausência de produção no conhecimento, né, da própria pedagogia como ciência da educação, que tome o materialismo histórico e possa avançar, então, esse entendimento de teorias pedagógicas, da pedagogia, para que a gente possa, de fato, fazer pedagogia a partir de uma pedagogia dialética, que é o que o Jefferson traz para a gente, né? E isso, é claro e é óbvio, que vai se dar em decorrência de um equívoco conceitual histórico no Brasil, da pedagogia estrita ao campo de um curso, esquecendo que a pedagogia ela é um campo também epistemológico e de produção de conhecimento, né? Portanto, eu vou tomar aqui uma posição a partir de um texto do professor Celestino Alves da Silva de Júnior, que está no livro Pedagogia, que foi lançado pela professora Selma Garrido, professor José Leonardo, como organizador, que é Pedagogia, Teoria, Formação e Profissão, que ele faz praticamente um chamado para a gente, dizendo assim, tenho escrito com frequência que a primeira e principal tarefa do pedagogo no Brasil é fazer pedagogia, tarefa do pedagogo, avançar nos conhecimentos sobre a pedagogia. Por quê? Vai entrar no que o Jefferson trouxe, de que a gente tem diferentes áreas de conhecimento que pensa a educação. Por que que a pedagogia, nós pedagogos, não vamos avançar nessa produção de conhecimento, tomando a pedagogia dialética a partir de um campo de conhecimento, então estruturando e evidenciando a necessidade ainda urgente, premente, que se faz o materialismo histórico-dialético dentro do contexto da educação. Então, essas são as três premissas que eu vou elencar aqui. Pode haver outras? Pode, mas no momento eu vou trazer essas três. A pergunta do colega, eu não anotei bem o nome dele, mas a pergunta de como o materialismo histórico dialético pode contribuir nas pesquisas de educação não escolar. Bem, eu pensaria que o materialismo histórico dialético, ele é um método, obviamente, como a gente já expôs aqui, trazendo, mas quem é que se preocupa, né, com o fenômeno educacional como prática social? Como prática social que está imersa no contexto escolar e não escolar, como trouxe o Jefferson. É a pedagogia, que é essa ciência que vai pensar sobre o fenômeno educativo. Então, eu acrescentaria na pergunta dele como a pedagogia dialética, como ciência da educação, que estuda o fenômeno educativo, pode contribuir com pesquisas na educação no escolar? Que esse é o movimento que a REPED está fazendo. Toda vez que se pensa no pedagogo, se pensa apenas no professor. Quando eu digo apenas, é porque a lógica formativa fica muito restrita à docência. E a gente sabe que não é assim. Se a gente for olhar pelo que a gente tem na REPED hoje, a gente tem diferentes campos de atuação profissional dos pedagogos. Lá nós temos professores, mas temos técnicos que estão atuando em universidades, nós temos pessoas que estão atuando no judiciário. Isso é real, isso não é algo inventado pela REPED, é dado. Existe um campo formativo em exercício desses pedagogos e dessas pedagogas que estão postos aí, né? E cabe a pedagogia se preocupar. Não é só a escola, especificamente a educação, né? E aí o Jefferson traz a questão do pedagogo cientista, que é muito interessante para analisar. O pedagogo cientista ele foi esquecido enquanto educação. Então, a gente acaba abrindo espaços para outras ciências que vão se incorporando e analisando sobre um fenômeno estritamente teórico, que não é o caso da pedagogia, da teoria e da prática para a praxis humanizadora, né? Então, a gente vai abrindo espaços para lógicas privatistas, né, para o entendimento de uma educação restrita a partir da competência. Então, eu acho que a pedagogia dialética ela pode contribuir, sim, nas pesquisas da educação não escolar, porque ela se constitui como um ponto medular central da reflexão pedagógica, a gente não pode abrir mão disso.
e é pela via do método dialético, né, que se pode realizar análises críticas de práticas educativas que vão ocorrer em diferentes espaços, desvelando essas contradições no contexto que é histórico, que é dado. Então, a gente tem necessidade, sim, da pedagogia em outros espaços não escolar. Isso é real. No hospital, no Tribunal de Justiça, né? Pedagogos hoje atuando em museus, nós temos pedagogos aí nas universidades. Então, há que se ampliar essa dimensão, né, da pedagogia como ciência da educação. É urgente esse debate, a gente tem dito, é preciso pensar. E uma coisa fundamental que resume tudo, a meu ver, né, para encerrar, é o seguinte, é a lógica da identidade. A lógica da identidade do pedagogia, do pedagogo e da pedagoga, não pode ser a lógica da docência, como historicamente se foi firmada. Ao contrário, a pedagogia deve ser a base da docência, porque a pedagogia ela é um campo de conhecimento que produz conhecimento, portanto, uma teoria que vai fundamentar os processos educativos em espaço escolar e não escolar. A gente precisa se abrir a esse debate no cenário nacional, senão a gente vai ficar restrito à pedagogia como curso, que é o que vem acontecendo historicamente, tá? Então, eu penso que as perguntas, são 9h26, eu não sei se a gente tem mais perguntas, que a gente não vai conseguir contar. Penso que a gente pode responder, só tem mais duas perguntas, e uma é para os dois. Vamos às perguntas. A outra é do Dário, fala que... como o materialismo histórico pode contribuir? Mas eu acho que você já até respondeu, professora Aline, essa pergunta aqui, né? Sim. Na sua fala, ela abrangeu. E, para finalizar, a nossa querida professora Suzete, ela faz a seguinte observação. A realidade da pedagogia ainda não chegou na educação crítica. Isso é um fato. Para ambos os palestrantes, como nós podemos contribuir para essa necessária transformação? Essa é para vocês dois, da nossa queridíssima Suzete. Bem, eu penso que o movimento já se iniciou, né? Acho que a criação da Rede Nacional de Pesquisadores em Pedagogia, sim, tem essa principal incumbência, né? Levar esse debate adiante, né, da defesa da pedagogia enquanto ciência da educação, mas acho que junto dessa ação da REPED também há outras ações que precisam estar conjuntas. Por exemplo, a tematização da pedagogia no interior dos cursos de pedagogia e no âmbito da pós-graduação estricto senso é extremamente necessário. Por exemplo, né, a criação de linhas de pesquisa dentro dos programas de pós-graduação em educação que se voltem a estudar a epistemologia da pedagogia é fundamental para isso que a Aline está falando aí, da consolidação de uma produção teórica. Né? Então, nós temos aí a imensa contribuição ainda, né, do professor Libânio, da professora Selma, Maria Amélia e o Saviani, mas nós precisamos também de novos pesquisadores dessa nova geração que possam investir na produção teórica, né, na qualificação desse debate. Então, acho que é fundamental, né, de que a gente tenha, de fato, a consolidação de linhas de pesquisa no âmbito dos programas de pós-graduação em educação, pensar a necessidade imperiosa, né, da tematização da pedagogia no interior do próprio curso de pedagogia. Né, eu estou falando de um dado aqui, né, do estado da Bahia, que é onde está sendo realizada a minha pesquisa do doutorado, mas existem inúmeras pesquisas, por exemplo, a própria pesquisa do professor Leonardo Severo, né, que analisou projetos pedagógicos de cursos de pedagogia do Brasil, vai também trazer, apontar esse resultado, né, do silenciamento, né, da pedagogia no curso de pedagogia. Então, esses elementos, né, que parecem simples, mas são de base, de fundamental importância para que a gente comece a mudar esta representação social que historicamente está constituída de ligar a pedagogia ou de subsumi-la, né, apenas a um curso ou à docência. Né? Então, para a gente compreender a pedagogia enquanto esse campo de conhecimento, né, como bem diz o Libânio, que investiga a natureza das práticas educativas, torna-se necessário esse movimento. Mas a gente tem que ter também a paciência histórica, né, e entender que esse é um movimento transitório que vai acontecendo paulatinamente. Mas acho que a REPED hoje, no cenário brasileiro, né, e junto com esses pesquisadores que, felizmente, né, contribui para esse debate, tem um papel primordial, né, e tem feito esse papel de enfrentamento, né, e da qualificação desse debate.
Professora Aline, muito obrigada, professora. A professora Aline vai falar? Eu vou, em detrimento do tempo, eu vou concordar muito aí com o que o Jefferson faz, tá? Eu ia nessa linha também, né? De convocar aqui, a gente fazer produções, esse movimento que a gente precisa fazer. E eu acho que repete, inicia, né, esse movimento que está aqui posto já, para que a gente tome o lugar da pedagogia no Brasil, né? Que é um lugar que vem sendo, como o Jefferson trouxe, invisibilizado. Eu não vou me estender mais, eu vou na linha do Jefferson aí, da ampliação. Muito obrigada. É importante esse tomar, a conotação da resistência. Nós precisamos resistir. E quando a gente conhece, resiste muito, com muita mais potencialidade, né? E quando resiste junto, é maravilhoso, porque a força se fortalece. Assim sendo, é proeminente a gente pensar em transcender as narrativas que alimentaram durante décadas no cenário brasileiro, as representações que evocam a pedagogia apenas como um curso de graduação, reduzindo de todo modo a aplicação de conhecimentos práticos ou exógenos ao próprio curso. Então, nesse contexto atual brasileiro, em que nós vivemos um tempo de regulação neoliberal, no campo da formação de pedagogos e pedagogas, e de professores e professoras também, nós precisamos engendrar um movimento crítico e propositivo, que defenda a pedagogia como loco de produção de conhecimento, ou sobre a educação, em sua multidimensionalidade, de forma que possa superar esse caráter reducionista ancorado nas diretrizes curriculares, tanto da de 2006 e negado nessa de 2019. Então, a gente também precisa se aprofundar nas propostas de revisão de todos os documentos emanados do CNE, do Conselho Nacional de Educação, em decorrência, inclusive, da própria base comum da formação docente. E assim, nessa perspectiva, a REPED lança hoje, nesta segunda aula, também histórica, do curso de extensão Pedagogia como Ciência da Educação, História e Cidades, Políticas e Processo Formativo, um posicionamento que coletivamente com a ANDIP elaborou sobre a configuração do curso de pedagogia em face da resolução 02 de 2019 do Conselho Nacional de Educação. E aí eu gostaria, nós vamos ler a carta para vocês. Acho importante a gente fazer essa leitura, já agradecendo a cada um e a cada uma pela participação aqui nessa aula de hoje, uma aula muito importante. Agradecer, reiterando o agradecimento ao professor Jesse e à professora Aline, e eu não vou precisar compartilhar, mas vou ler o nosso documento, o documento da REPED, tá? Então, a Rede Nacional de Pesquisadores em Pedagogia é um coletivo constituído com o objetivo de promover estudos e investigações que alimentem o debate nacional sobre as configurações epistêmicas da pedagogia como ciência da educação, curso e profissão, apoiando-se nas contribuições de pesquisas acadêmicas sobre a formação inicial de pedagogos e pedagogas, publicizadas em diferentes espaços e meios de divulgação científica, das quais pode-se extrair evidências empíricas consistentes. A Associação Nacional de Didática e Prática de Ensino, ANDIP, é uma associação civil de natureza científica, cultural e educativa, sem fins lucrativos e econômicos, e sem vinculação confessional ou política partidária, com duração ilimitada. Sua finalidade é promover a realização de atividades científicas, culturais e educacionais, nas quais os professores e pesquisadores da área de didática e práticas de ensino possam compartilhar estudos e pesquisas visando contribuir para o efetivo usufruto do direito à educação e ao ensino de qualidade para todos ao longo da vida, alicerçado nos valores éticos da liberdade, da igualdade, da solidariedade e da justiça social. Nesse aspecto, a REPED e a ANDIP posicionam-se, primeiro, contrárias à implantação da Resolução número 2 de 2019 do Conselho Nacional de Educação, CNE, a qual define as diretrizes curriculares nacionais para a formação inicial de professores para a educação básica e institui a Base Nacional Comum
para a formação inicial de professores da educação básica, que é a BNCC Formação. 2. A favor da revisão da resolução número 1 de 2006 do CNE, que institui as diretrizes curriculares nacionais para o curso de pedagogia de forma específica, considerando que, primeiro, a resolução número 2 de 2019 impõe ao curso de pedagogia uma restrição radical de suas finalidades formativas, ignorando as especificidades da prática profissional de pedagogos e pedagogas, que ao longo da história vincula-se a outros campos de trabalho distinto da docência, mas que cumprem um significativo papel em nossa sociedade. O curso de pedagogia possui finalidades que o distinguem das demais licenciaturas, uma vez que os saberes e habilidades que compõem o perfil do egresso ou da egressa transcendem o objeto do qual trata a referida resolução, qual seja a formação de professores e professoras para a educação básica. Ainda que os estudos tenham sinalizado que a inserção laboral do egresso do curso de pedagogia concentre-se na docência da educação básica, propostas de reformulação baseadas na resolução 2 de 2019 terão como impacto a inevitável desconfiguração do campo laboral do pedagogo e da pedagoga, composto por funções escolares não docentes, especificamente de administração escolar, supervisão escolar e orientação educacional, e funções não escolares, a exemplo da atuação no âmbito da política de assistência social, da educação laboral, do Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo, das políticas de justiça, de saúde, entre outros campos. Desse modo, a Resolução 02 de 2019 ameaça, em nível de extinção, a profissão do pedagogo de pedagoga na esteira do processo de descaracterização iniciado pela Resolução número 1 de 2006. B. O curso de pedagogia, amparado pelo disposto nos artigos 61 e 64 da Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, número 9.394 de 96, constitui-se como locus privilegiado de formação de profissionais da educação para as funções de administração, planejamento, supervisão, inspeção e orientação educacional. Tal pressuposto implica na necessidade de currículos que articulem saberes e experiências formativas multidimensionais, que se somam às exigências necessárias para a formação de professores e professoras, sem reduzirem-se por elas. A Resolução 02 de 2019 ignora essa especificidade, reduzindo o curso de pedagogia à formação de professores multidisciplinares. Terceiro, ou C, o curso de pedagogia historicamente compõe-se de uma ampla rede de conhecimentos plurais que fundamentam a atividade investigativa do pedagogo e da pedagoga como traço profissional que o constitui ou a constitui em qualquer espaço de atuação. A Resolução número 2 de 2019 suprime de forma flagrante a dimensão da formação investigativa requerida para o exercício profissional autônomo, problematizador, crítico e inovador. Com isso, desprivilegia uma formação centrada na análise crítica dos processos educativos a partir do movimento de unidade teoria-prática. D. Em face dos tensionamentos originados pelas diferentes concepções sobre as finalidades e forma da organização curricular do curso de pedagogia no Brasil, a proposição de novas diretrizes curriculares deve emergir de um amplo diálogo que considere o volume de pesquisas produzida na interface entre formação e atuação profissional do pedagogo e da pedagoga, valorizando o repertório de conhecimentos acadêmicos acumulados, assim como a complexa epistemologia da pedagogia como campo de conhecimento única e possível base para expertise no assunto. Em que pese as críticas à tradição generalista do curso, condição firmada pela Resolução número 1 de 2006, e à tentativa de superá-la no âmbito da Resolução número 2 de 2019, com a criação de cursos distintos para a formação de professores multidisciplinares, para a educação infantil e para os anos iniciais do ensino fundamental,
parece significativo recorrer ao estudo de experiências de desenvolvimento curricular em cursos que se desdobram de um núcleo comum a percursos formativos, os quais servem como dispositivo para a diversificação de saberes e habilidades que compõem os perfis de pedagogos e pedagogas para distintos âmbitos de atuação profissional. Há evidentes riscos de, ao dissolver o curso de pedagogia em dois cursos e outros cursos, se produzir prejuízo à inserção profissional de seus egressos e suas egressas, que tendem, pelo que indica a literatura especializada, a transitarem nesses espaços, nesses âmbitos, haja vista a precarização do trabalho que impele a necessidade de complementação da remuneração salarial em mais de um vínculo empregatício. F. Não se concebe uma política curricular para o curso de pedagogia que não se referencie na pedagogia como campo teórico-prático. As configurações formativas desse curso necessitam fundamentar-se uma teoria da pedagogia capaz de justificar conceitualmente as opções curriculares para a organização dos componentes das experiências de formação. A REPED e a ANDIP manifestam a compreensão da pedagogia como ciência da educação, cujo objeto, a educação como prática social, manifesta-se a partir de um caráter plural e multireferenciado, orientado para a inclusão social, o desenvolvimento integral das pessoas, a democratização do conhecimento e o combate a todas as formas de opressão geradoras de desigualdades. E esse mesmo caráter deve se expressar no currículo do curso de pedagogia, cuja finalidade formativa é, historicamente, formar pedagogos e pedagogas que exerçam seu trabalho como profissionais da educação em espaços escolares e não escolares. G. No que tange à concepção de prática pedagógica, as atuais diretrizes se caracterizam pelo aplicacionismo e pela fragilidade epistemológica na contramão de uma pedagogia crítica e de uma didática igualmente crítica. Destarte promove uma dimensão de prática pedagógica calcada no fazer desprovido do saber, alinhada à mera execução de conteúdos e competências. Assim, distancia-se do compromisso que deve ter o pedagoga-pedagoga na consolidação de uma prática humanizadora que contribua para a consolidação de uma sociedade democrática, justa, inclusiva e comprometida com a emancipação dos sujeitos e grupos. Não se liberta os homens alienando-os, doutrinando-os ou manipulando-os, mas a libertação autêntica é a humanização em processo, como assevera Paulo Freire. Por fim, entendemos que a resolução número 2 de 2019 vincula a formação de professores e professoras e pedagogos e pedagogas ao modelo curricular baseado na noção de competências que se atrela ao praticismo e à proposta de cunho neotexista, escanteando a necessidade ou a necessária formação teórica que sustenta a dimensão intelectual da ação desses e dessas futuros e futuras profissionais. Por certo, a alteração de projetos curriculares dos cursos de pedagogia e demais licenciatura a partir de tal resolução ampliará os problemas que enfrentam a escola pública e a formação de professores e professoras e pedagogas no Brasil nesse período histórico. Em um contexto de crise política, nacional e de sistemáticos ataques à democracia, torna-se necessário o reposicionamento da pedagogia como ciência crítica, a qual deve contribuir para a análise das condições que impedem a efetivação da educação como direito humano e como processo emancipatório basilar para a justiça social. Essa carta está sendo divulgada hoje, nesse exato momento, em 21 de abril de 2022, às 21 horas e 44 minutos. Né? Nesse sentido, a gente finaliza a nossa aula de hoje com grande estilo, né? Com todas essas nossas reivindicações, e já convido os participantes para a próxima aula, que será uma continuidade, vai tratar no dia 12 de maio, vai tratar do curso de pedagogia no Brasil
historicidades e inquietações teóricas. Quem vai ministrar é a professora doutora Ângela Maria Silveira Portelinha, da UniOeste, e doutor Emerson Augusto Medeiros Uferza. Quem vai mediar é a professora doutora Vanice, também da UniOeste. Eu sou a professora Antônia Dalva, sou da Universidade Federal do Piauí, e foi uma alegria e muita honra estar com vocês aqui nesse momento. Uma boa noite, um bom descanso, um bom fim de semana e bons estudos. Obrigada de novo, novamente, à professora Aline e ao professor Jefferson.